Bom dia, caros Crypto Lovers, Crypto Entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio 321. 321 é hoje, hein? 321 é hoje. Já queria deixar um salve pra galera que mandou o follow aí. Marcos Denis, Matheus S.A., Tobias. É, Matheus S.A. também deixou um sub. Obrigado, Matheus. Valeu pela força. Xijão, Rafa... Dois Santos, Pemaia 92, Corroído e CMMS Mota. Obrigado aí pelo follow. E a galera que já chegou logo cedo aí no Morning Crypto. Primeiro, né? Senhor Botoshi, bom dia. Hoje o senhor está comportado. Edilson, bom dia. Sextou com unboxing. Não, não tem sauna hatch. Vai ter só unboxing das paradas lá da CoinKite. Graças ao senhor, né? E o Anônimo, que deram uma fortalecida. Aí eu consegui aí os recursos necessários. Deu uma completadinha lá para pegar mais umas coisas lá, mas valeu a força. Valeu a força. Balestro, Haas, Renan Ferreira, Thiago BTT, bom dias. Ferrabras, bom dia. No Cheater, obrigado pelos 10 bits, viu, cara? Obrigado pelos 10 bits, valeu mesmo. Gabriel Soares Dev, Despa Trickster. Despa, o teu nick, eu não sei se ele aparece pra vocês todos aí como um cinza escuro, o nick do Despa. Troca a corzinha, tá, fi? Troca a cor, é que eu não consigo ver. Você passa disperso, está escondido no chat. Se a intenção for essa, beleza, né? André Mazo, cheguei! Bom dia, André. Bom dia, meu caro. Quanto tempo. Vamos ver quem tá. Renan Ferreira. Ferra Brás, já falei. Quem mais tá por aí? Quem mais? TBG Trade, bom dia. No Cheater já tá por aí. Então, pra todo mundo que tá chegando aí no Morning Crypto, tá chegando aí no auditório virtual do Bloco Verso, já chega aí com a sua jarra de café bombada de Red Bull, né? Não bota Bourbon, não. Bourbon é IEF, né? Não vai fazer que nem o NAC botar Bourbon, não. Red Bull vai. Café com Red Bull aí pode ser, né? Pode ser aí daquela bombada no coração, assim, né? Tem gente que curte. Crypto Ninjas Call, bom dia, meu caro. E já vamos começar de recados, né? Vamos começar de recados. Assim que chegarmos a 450 inscritos, olha aqui em cima, ó. Ó, assim que chegarmos a 450 inscritos, estamos com 54%. Sai a última Ledger Nano S Plus Genesis Edition. Genesis Edition, edição limitada de lançamento. Nossa, bati aqui no preview de novo. Edição limitada de lançamento, foram produzidas apenas 10 mil unidades. Eu consegui garantir 5 para sortear para o bloco aqui, não tem mais. É a última. Esta é a quinta e última Genesis Edition. Depois vai ter mais, mas já não é mais Genesis Edition que acompanha NFT. Né? Vai ser da normal. Vai ser a que todo mundo tem, né? Vai ser a que todo mundo tem. A especial é essa. Então, se você quer concorrer, se inscreve. E para se inscrever, você pode utilizar seu Amazon Prime gratuitamente. Esse mesmo Amazon Prime que te dá acesso a milhões de filmes, músicas, séries, documentários, frete grátis, descontos, promoções na Amazon, ainda permite você se inscrever aqui no Morning Crypto gratuitamente e poder participar de sorteios exclusivos, minerar bloquitos mais rapidamente, ter mais chance de ganhar satoshis aí no sorteio diário de Bitcoin que a gente faz aqui no programa e não fica tomando Ed na cara, que aí ninguém merece ficar tomando Ed na cara aí, né? Pois é. Aí ninguém merece. Então estamos aí com 245 de 450. Tá a caminho. Logo mais a gente chega aí na meta, né? Então é isso. Vamos lá, Paga Marreco, que hoje tem bastante assunto, hein? E cadê minha tela do Paga... Ixi, saiu a tela do Paga Marreco aqui, mano. Eu não tô me acertando com esses botões. Eu troquei todos os botões aqui do negócio. E o bicho tá pegando. Vamos pro Paga Marreco agora. No Paga Marreco de hoje, a gente ficou de olhar a variação da Aptos, que foi lançada essa semana aí, se ela seria positiva ou negativa. A gente veio acompanhando aí as últimas notícias da Aptos. Foram 1.600 bloquitos de 7 participantes, 57% achou que estaria positiva hoje e 43% achou que estaria negativa hoje. Então, que rufem os tambores e vamos ver em que pé ficou aí a variação da Aptos. Pô, quase 5%.
quase 5%. Welfero, obrigado aí pelos 16 meses, meu caro. Valeu pela força. Valeu pela força, obrigado aí pelo suporte, aí pela confiança aqui no trabalho. Pois é, mano, quase 5%. Bom, caiu agora pra quase 4, né? Tá entre 4 e 5, né? Tá numa treta aí a parada. Subiu muito, caiu muito, e aí fica nessa gangorra. Lançamentos, né? Lançamentos. Bom dia, Rodrigo, bem-vindo aí. Então, quem apostou em negativo se deu bem, quem apostou em positivo se deu mal. Então, paga marreco, passe os seus bloquitos. Galera dos 43% aí, deu bom, hein? Deu bom. Tá pago. Esteja pago. Vamos para a pauta de hoje. Então, na pauta de hoje tem bastante coisa interessante. A gente vai falar sobre El Salvador, uma pesquisa que saiu em El Salvador da galera que não está muito contente com o que está acontecendo lá em relação ao Bitcoin. Inclusive, estão misturando as bolas e culpando o governo aí de algumas coisas. Vamos falar sobre isso. Vamos falar sobre regulação americana. Vamos falar sobre gente pedindo mais regulação. Tá aqui, mano, é dose. E aí, entre cartas abertas e cartas abertas, vamos falar de cartas abertas e pedidos de regulação nos Estados Unidos. Vamos falar sobre polícia. Vamos falar sobre polícia. Vamos falar sobre Interpol. Vamos falar mais precisamente sobre Interpol no metaverso. Creiam, é sim, essa é a pauta. E vamos falar da Binance também e polícia. Vamos falar de Binance e polícia. Aí a gente tem na pauta aqui... Eita, que quebrou. Vamos falar de Ripple. Tem uma vitória da Ripple aqui, né? Contra a SEC. Vamos ver o que a gente tem aqui para trazer sobre Ripple. Vamos falar sobre Tether no BR. Tether no BR graças a Rossello. Cara... Ele aprontou uma. Eu sabia, porque ele tinha me mandado, inclusive, uma foto, né? Eu tinha informações aí, a gente já tinha falado sobre o assunto. Mas agora, oficialmente, então, pode estar publicado, pode se falar sobre. Vamos falar de Tether no BR. Vamos falar sobre Craig Wright, o Fake Toshi. Ótimas notícias do Fake Toshi. Esse tem mais é que se lascar mesmo, porque ele merece, né? Vamos falar de Fake Toshi. Vamos falar sobre NFTs. Vamos falar sobre X-Infinity. Pra quem é fã dos X-Infinity, tem uma notícia. Não sei, né? E aí, a gente vai ter aqui o unboxing. O unboxing das paradinhas que chegaram. Tá aqui, ó. Lacrada, ó. Lacrada, não abri ainda. Tá fechada. Vamos descobrir o que vê. De repente não tem nada dentro, né? Tem só uma cueca velha e uma meia. Vai saber, né? Vai saber. Não dá, não sei dizer. É, parece, sei lá. Parece que tem um boné aqui dentro. Parece, eu não sei, cara. Eu tô meio assim, será que mandaram meu boné? Né? Eu tô meio na dúvida. Então a gente vai fazer o unboxing. Ouvi dizer que tem sauna hatch. Não, sauna hatch não tem, né? Porque assim, eu não vou na sauna. Então não tem. Sauna hatch não tem. Mas a gente vai ver o que veio aqui na caixinha da CoinKite. Eu até postei ontem. Cadê? Olha lá. Tá aí, mano. Tá aí. Tá? Então... vamos ver o que os caras mandaram. Não sei o que mandaram. Né? Espero. Parece que é um cooler, né? Pois é, meu medo. Meu medo é que seja mesmo. Né? O que os caras mandam? Mandam aí, sei lá, uma cueca velha, um par de meia. Meu amigo. Sauna hat no lugar do boné. Puta, tomara que não, né? Tomara que não, pô. Ô... oh. Aí mancada, cara. O boné eu vou usar, né? A sauna hat, não. A sauna hat eu não vou usar. Eu só tenho coisas que eu uso. Né? Pô, me sacaneia.
A Sona Hatch, ela só vai ser engraçada, mas não vai assim. Eu quero usar a parada, pô. Né? Tenha dó de nós, tenha dó de nós. Eu podia trollar. Não vai, não trola, não trola, não. Não trola. Anda de Sona Hatch na rua, né? Vou andar de roupão também na rua, né? E pantufa. Chinelas. Pois é, então vamos lá para a pauta de hoje, que eu quero chegar logo nessa caixa aí. E abrir logo essa caixa, ver o que que os caras mandaram pra gente, porque, né, até agora tá lacrada. Peguei ontem lá no correio, lá depois da aula de estoniano, e sei lá, né? Espero, porque a caixa parece pequena, não sei se tem tudo aí, cara. Não sei se tem tudo aí. A gente vai descobrir. Então vamos lá falar de Salvador. El Salvador. Cara, em El Salvador, fizeram uma pesquisa, uma universidade privada lá, fez uma pesquisa, que é Instituto Universitário de Opinião Pública, e fizeram um levantamento sobre como que tá indo lá as coisas das criptomoedas, Bitcoin, lá em El Salvador, o que que o povo tá achando, né? Então eles levantaram algumas informações prévias sobre o mercado, sobre o que as pessoas acham da economia em geral e se melhorou, se piorou, o que que aconteceu. E na sequência, a opinião das pessoas sobre o uso de criptomoedas, especialmente a adoção do Bitcoin no país. Então, vamos lá. Primeiro, qual o principal problema que atualmente El Salvador enfrenta? 28% das pessoas disse que é a economia. 13% achou que é o desemprego. E 11% achou que é a delinquência, criminalidade. Aí é triste, né? Aí é triste. Pobreza, alto custo de vida. Tenso. Tenso. Pra valer. A coisa não tá fácil lá, não. Né? Aí. 65% da população afirmou que o problema que mais afeta é a economia. Então, assim, galera, a gente acompanha, né? A gente sabe que a coisa lá não tá fácil, não. Aí foram perguntados, né? Como que nos 3 últimos meses tá a situação econômica aí das famílias salvadorenhas? 60% disse que tá igual. 32%, 32,5% disse que piorou. E 6,9% disse que melhorou. Né? E principalmente melhorou porque alguém da família conseguiu emprego. Esse foi o principal driver. Né? No principal driver do permanecendo igual. Porque não mudou nada na economia familiar. Seria isso, né? E o. Por que que piorou? Porque aumentou o preço dos itens da cesta básica e o alto custo de vida. Então, ok, para entender, né? E aí, na segunda parte, eles falam aqui muito mais especificamente sobre o Bitcoin. Então, eles falam, ó. A qualificação dos cidadãos em relação ao Bitcoin, sabem, não sabem? Numa escala de 0 a 10, ficou em 4,61. Ou seja, na minha visão, tá bem abaixo, né? Tá, pô, não chega a 5, não chega a metade da população se qualificando. E a população lá não é tão grande, né? E a aprovação do cidadão sobre o Bitcoin? 61,3%. Eu acho que tem relação direta com a qualificação. Cara, se menos da metade da população tá qualificada para lidar com Bitcoin, para mim parece que, ó, 4,61, 38,7, eu acho que tá ali. Basicamente, quem qualificou, aprovou. Quem não qualificou, desaprovou. Para mim parece que há uma relação entre
essa métrica e essa métrica. Essa seria a minha leitura, né? O pessoal tá, tem qualificação? Entende mais sobre o Bitcoin? Aprovação positiva. O pessoal não é qualificado sobre o Bitcoin, criptomoedas, o que que faz? Reprova. Não entende. Tem muita inverdade, né? Assim, é minha visão. Minha visão. Posso estar errado, mas é mais ou menos a correlação que eu faria entre esses dois gráficos. E me parece que os números conseguem, assim, dão a entender 40%. Na casa dos 40, né? 40, de 0 a 10, foi 4,6 aí. Na casa dos 40 para 61, para 38. Então, me parece que tem uma relação muito próxima. Vai ser uma relação muito próxima. Porcentagem da população salvadorenha que utilizou o Bitcoin para pagar alguma coisa. Pô, 75% não usou para nada. 24% chegou a usar. Né? O governo deve seguir gastando dinheiro público em Bitcoin? Sim. 15% aproximadamente. E não. Mais de 75%. 77,1%. Mais precisamente, a população em si, essa população que classifica como o principal problema de El Salvador é a economia, eu acho assim, minha opinião, eu também acho que eu seria levado a pensar assim, falar, pô, a gente tá com um problema aqui de economia tá ruim, alto índice de desemprego e criminalidade muito alta, delinquência. Custo de vida tá na economia, pobreza vai estar relacionada à economia, né? Fala, cara, os projetos de Bitcoin, tá claro o plano de como que isso vai retornar como benefício para o país? Por que que eu digo isso? Eu sei que vai retornar como benefício pro país, mas a população sabe. Não adianta eu, você, quem tá aí no bloco, quem tá aí escutando o programa depois... A gente sabe que, a longo prazo, a adoção do Bitcoin no país vai trazer inúmeros benefícios. Mas adianta uma população que não entende sobre o Bitcoin, que não tem qualificação para conseguir compreender sobre o Bitcoin, não foram ensinados sobre criptomoedas Bitcoin, essa pessoa consegue, se ela já não entende sobre o Bitcoin, ela vai conseguir enxergar benefícios e por que que o governo gastaria dinheiro com isso? Não. Então... Eles têm prioridades. Prioridade, normalmente, de uma família é pôr comida na mesa, né? O cara vai olhar e falar, pô, tá gastando dinheiro com Bitcoin? Bitcoin é hype, é coisa de gente rica ou coisa do tráfico? É coisa do tráfico? É difícil, né? Sei lá. Tô pensando nos vieses que a oposição fica jogando lá. Aí o cara vira e fala, para, mano. Para de ficar gastando dinheiro com Bitcoin. Então, essa é a percepção da população nesse sentido. E aí... Para mim parece muito óbvio que quando perguntam para a população se a adoção do Bitcoin foi um êxito, foi exitosa ou foi um fracasso, aí tem 65% da população dizendo que foi um fracasso. Que se a gente olhar aqui dos 4,61, está dentro da casa de que não compreende o Bitcoin. Se a gente olhar que não sabe, não respondeu ou exitosa, é o contrário, é a galera que aprovou. Praticamente está dentro dessas casas, ela fica muito próxima. Ana, bom dia, boa tarde. Boa tarde para a Suécia, boa tarde para a Suécia. Bom dia, André Julião, bom dia para a galera que está chegando aí. Mônica Cristina, bom dia também. No Cheater falou, olha, é necessário fazer outra pesquisa para tirar conclusões mais robustas. Concordo contigo, No Cheater. Concordo plenamente contigo. Até porque o que eu estou falando aqui é baseado no infográfico publicado pelos caras, né? A gente não tem o panorama completo. Eu não sei nem qual foi o universo de pessoas pesquisados, né? Bom dia, Blake. Galera que tá chegando aí, vai chegando. Estamos falando de El Salvador nesse momento. Então,
Mesma coisa aqui, me parece que é uma resolução. Se me Uma... permite uma Oi, observação, resolução não, seja relação. na pizzaria onde aceitamos Bitcoin, seja em outros estabelecimentos que também aceitam a cripto, dentro do próprio grupo de pessoas que estão inseridas nesse universo, certo. Essas pessoas não utilizam o Bitcoin como meio de pagamento. Há alguma explicação para isso? Para mim é simples. A maior parte dos influencers e investidores, eles vendem o Bitcoin, passam a ideia do Bitcoin como uma ferramenta para fazer reserva, né? É reserva de valor. Então, as pessoas que têm Bitcoin, elas não estão usando os Bitcoins, né? E o Bitcoin, ele foi feito para ser usado como dinheiro. Então, ele é muito vendido aí nas redes sociais, pelos influencers e tal, o Bitcoin como reserva de valor. Ele não foi construído para isso. Mas a gente sabe que até ele se tornar moeda, no ciclo natural das coisas, ele passa pela fase de reserva de valor. Ele passa por essa fase, né? A Lightning Network é uma coisa super recente. Não é uma coisa de... Tá, o Bitcoin tem 10 anos, aí 13 anos, né? Mas a Lightning Network conseguiu chegar na... No geral, assim, há 2 anos, 1 ano e meio que vem propagando, há 1 ano que ela começou a crescer. É muito recente. Então, essa fase de reserva de valor são 13 anos. Reserva de valor, reserva de valor, reserva de valor. Para 1 ano e meio, para menos, da gente mostrando para as pessoas que você pode utilizar como meio de pagamento. É muito recente. É muito recente. Então as pessoas não tiveram contato com Bitcoin como um meio de pagamento. Até virar unidade de conta, né? Vai um tempinho. Mas agora ele é um meio de pagamento. Tá aí usando, né, canais de pagamento, Lightning Network, na velocidade da luz, a custos baixíssimos e tal. Então tá numa fase de disseminação das ferramentas para as pessoas poderem receber o Bitcoin de uma maneira barata, né? Até porque, há um tempo atrás, quando começaram a subir os FIIs, ninguém queria transacionar. O pessoal não ia pagar, sei lá, quanto que é um cafezinho aí no BR? Sei lá, aqui eu pago 1 euro. 1 euro, 2 euros num cafezinho. É bastante, né? Mas é 1 euro, 2 euros num cafezinho. Você não ia pagar 1 euro, 2 euros num cafezinho e pagar mais 1 euro, 2 euros de FII. Antigamente era isso. Depois que a Lightning Network se estabeleceu, pô, quanto caiu o FII do Bitcoin de 2 anos para cá? A Taproot vai proporcionar mais outros tipos de usos com um FII muito inferior de novo. Então, nossa, cara, 9 pila no Graal. Olha lá, caraca, mano. 6,50 é um euro. 1 euro, 6,50, 1 euro. Tá aí, tá na casa do euro. Tá na casa do 1 euro, né? Caraca, mano. O Graal já era caro, né? Agora, meu Deus. Sem entrega na cadeia. Ixi, lá pro Alexei não entrega. Lá na cadeia onde o Alexei tá, não entrega café. Eu não sei como que o café faz, cara. Aliás, como que o Alexei faz com o café faz. Com o Alexei faz. Salve, salve, Jeff. Bom dia, meu caro. Bom dia, bem-vindo aí. Então, voltando aqui falando, né, de El Salvador. Me parece, a impressão que eu tenho é que há uma correlação muito clara entre a falta de entendimento da população sobre o Bitcoin e as pessoas que acham que foi um fracasso ou que são contra o governo aplicar recursos naquilo lá, né? A aprovação, ela é inversamente relacionada, né? Pô, 38% aprova, quase 40%, que é o número de pessoas que estão qualificadas, aproximadamente, e 61% reprova, sendo que mais 65% acredita que o principal problema em El Salvador é a economia, né? De acordo com esse estudo. O que mais tem de informação legal aqui? Essa aqui, sem brincadeira, essa aqui eu achei maravilhosa. Essa que eu achei maravilhosa. Sexo. A variação, né?
quando eles perguntaram para as pessoas como que tá, das pessoas que entendem, qual a distribuição dessa, das pessoas aí? 4,21% mulheres, 5,07% homens. Eu achei legal aí fazer uma distribuição, tá bem, bem próxima, né? Em outros mercados aí o pessoal pergunta muito, o Bitcoin ainda tá muito associado só aos manos, né? As minas ainda usam muito pouco. E aqui, aparentemente, foi mais próxima a distribuição lá da pesquisa, né? Quando pesquisa da implementação do Bitcoin no país. Então... Jeff, paradoxo Bitcoin é o Salvador, de Alzonte a uma política de Estado. Pois é. Ah, que mais a gente tem aqui, ó? Sua situação econômica familiar melhorou? Ou segue igual com a aprovação do Bitcoin? O pessoal fala que segue igual. 17% diz que piorou. 3% diz que melhorou, né? E o nível aí na cabeça das pessoas, quanto elas concordam com o gasto de dinheiro público realizado pelo governo para comprar Bitcoin. Então, 48,8% mais os 15,8% aqui estão em desacordo. Os caras não querem ficar muito próximo aqui dos 77%, né? Da galera que não... que o governo não deve seguir utilizando dinheiro público para comprar Bitcoin lá no país. De acordo, muito de acordo. Indecisos aqui, tá uma faixa meio grande essa faixa, né? E aí eles trazem aqui as características da amostra de pessoas que eles pesquisaram, né? A distribuição e tal. Então tá aí. Em El Salvador... De acordo com essa pesquisa, que foi feita por uma universidade privada, tá? O Instituto de Universidade de Opinião Pública, lá em El Salvador, eu acho que deveriam se aprofundar em algumas coisas. E na minha concepção, aqui as vozes da minha cabeça, né? Elas dizem que se melhorarem esse número melhora. Se você melhorar o entendimento da população em relação ao Bitcoin, que é uma coisa que eu critiquei aqui desde o dia zero, desde o dia do anúncio, eu venho criticando, cadê a política de conscientização da população? Não basta fazer a casa do Bitcoin e dar um curso de Bitcoin lá para 20 pessoas por vez. Não é suficiente. Enquanto eles vacilaram nessa etapa, né, de conscientização da população em relação ao Bitcoin, conscientização correta, a oposição fez um baita de um trabalho contrário, né, e infectaram, assim, disseminaram um monte de informação falsa, a gente viu aqui na live informações falsas, as coisas que eles estavam disseminando, e cara, pegou parte da população, eles agiram primeiro. Ficaram muitos meses. O presidente Nayib Bukele, ele só foi começar um trabalho de educação junto à população depois da aprovação naquele 7 de setembro. Não faz sentido. Não faz sentido. Tinha que ter começado no dia zero. Se sabia que ia passar um projeto de lei para aprovar, devia ter começado a conscientizar a população. Não fez. Aí lança um app sem que a galera entendesse do que se tratava. Foi muito errado. Veja que contraditório. Somente 24% das pessoas usaram, mas 61% reprovam. Não usaram, mas reprovam. Pois é. Nem usaram. E reprovam. Tá? Nem usaram e reprovam. Então, assim, não tem conhecimento. Não houve um processo de conscientização, de educação da população adequado. E aí você tem um baita de um revés. Então, por isso que eu digo que eu acho que este número, ele está diretamente relacionado ao índice de aprovação. Quanto mais a pessoa entende, o índice de aprovação aumenta. Tá? Educação em geral.
Então, enquanto, olha só, será que a gente pode inferir que, embora as pessoas achem que economia seja um problemão, né? Que a economia seja um problemão. Porque é, o cara não consegue botar pão em casa. Porra, mano, é tenso, né? Você não ter o que comer, ver sua família passando fome, pô, é, né? Desemprego, índice de criminalidade alto e tal. Mas não entrou em nenhum momento aqui educação. E aí, se a própria população não consegue perceber que existe um problema de educação no país, como que ele sai desse buraco? Se a própria população não reconhece que falta educação, inclusive financeira, porque, vamos combinar, a gente está dentro de uma bolha em que a gente entende muito bem os valores, a missão do Bitcoin aqui nesse nosso plano, e como que isso pode se desenrolar para o resto do mundo e para o futuro. A gente consegue entender. Mas a gente passa por um processo educacional para entender. E a gente sabe que as pessoas que não entendem, provavelmente... Aliás, que não... Que desaprovam, realmente não entendem. O Brasil tem um déficit educacional, principalmente em economia financeira, que é monstruoso. Imagina El Salvador. Imagina que nem a educação entra na lista dos principais problemas que o país tem. Pois é, né? Pois é. Então, minha opinião, né? Como eu falo aqui sempre, vozes da minha cabeça. Aí é opinião pessoal mesmo. Tá claro que não foi feito nenhum trabalho educacional. E eles vão pagar um preço muito alto por muito tempo, enquanto não investirem em educação. Enquanto não investirem em educação. Tá? Minha leitura para esse estudo, onde nem sequer a educação entra como um problema, porque a população não consegue enxergar isso, para mim é mais um fator que pode vir a demonstrar um índice educacional baixíssimo em El Salvador. Eu não sei, naquelas listas que tem aquelas... como que chama? Tem umas listas aí com ranking de educação e tal, eu não sei qual que é o El Salvador. Tem um aí que eu sei que é PISA. PISA, não é? PISA de ensino. Ah, é, de ensino. Eu não sei em qual faixa que tá El Salvador aí no PISA, né? Mas... Por exemplo, a Estônia... Pô, cara, a Estônia, meu Deus, né? A Estônia, pegou primeiro no PISA. E aí você vê que é um dos países que tem o maior índice de liberdade econômica do mundo. Muito embora tenha seus problemas. Mas a população em si, ela é muito safa em relação, né, de permitir que a própria economia seja ande mais sozinha, sem ter que ficar botando o dedo para controlar tudo o tempo todo, igual os nossos governinhos gostam de fazer, né? É diferente. Eles teriam que pesquisar o índice de aprovação entre os 24% que usaram. Pois é. Então, esse é um índice que seria legal ter nessa... É uma pergunta legal de ser respondida para essa pesquisa. Vale a pena. Valeria a pena, né? A gente não vai conseguir essa informação, né? Mas valeria a pena. Valeria a pena saber, sim. O índice de aprovação dos... Entre os Podemos que utilizaram. Podemos dizer que houve um trabalho de deseducação eficiente por parte da oposição. Podemos. Podemos sim, Rodrigo, porque eu falei aqui, mostrei aqui na live, que enquanto o governo não fazia nada, nada em absoluto para educar a população em relação ao Bitcoin, e eu vinha falando aqui desde o dia zero que isso ia ser colocado para o povo não saberia o que fazer com aquilo, a oposição fez um trabalho de deseducação monstruoso por muitos meses. Muitos e muitos e muitos meses. Aí, o que você podia esperar? Aí deu o que deu, né? Deu isso aí. Continua dando. Porque vem o governo e fala, não, a gente tem uma política educacional, sim, fizemos a casa do Bitcoin. Fala, porra, cara. Porra, mano. Só a casa do Bitcoin é legal. Mas não é isso que tem que ser feito se você espera que a população de um país
passe a entender que o Bitcoin é uma moeda de curso legal, como ela funciona e por que ela vai ser bacana. Ó, o Jeff falando aí no chat, ó. Conversei ontem com Hugo Ramos, minerador que está morando em El Salvador, e a população não sabe o que é. Pois é, Jeff. Corrobora com essa tese que eu venho trazendo aqui há muito tempo, de que o governo fez um trabalho muito fraco, quase inexistente, de educação da população em relação ao Bitcoin. Não tem aquela máxima que as pessoas, o ser humano, teme aquilo que ele não compreende? Não é uma máxima que a gente usa? Né? O ser humano teme aquilo que ele não compreende, né? Pois é. Aí vem a oposição e fala que é coisa do mal, é do demônio, é do cramunhão, é dos terroristas, é da galera do tráfico, é dos criminosos, aí pronto, planta semente, fica cultivo. O problema não é só plantar semente, o problema é plantar a semente e cultivar essa semente bizarra. E a oposição fez durante muito tempo, né? O Elber falou, governo mais BTC, população menos BTC. Essa é a meta. Putz, é foda, né? É dose. Hippie. Governo El Salvador só pensou única coisa. Compra pump e dump. Putz, essa parte ela foi bizarra, Gabriel. Eu acho que a gente sabe que o... Né, Naibuki, ele é um pouquinho, se ele curte uma rede social, curte lá, né, um estrelato lá, tal, né, e eu sempre critiquei aqui as atitudes dele de falar, ah, estou no banheiro comprando Bitcoin, quantas vezes vocês me viram perguntando aqui, falou, meu, ele tomou a decisão baseada em quê para comprar o Bitcoin? Ele tem um time, ele montou uma equipe de especialistas ou de notáveis para aconselhá-lo no momento de fazer isso? Quem que detém as chaves privadas de El Salvador? Por quanto tempo essa informação ficou nas sombras? Por quanto tempo? Né? E foi uma empresa, foi outra empresa, e a coisa foi passando, problemas no app, e tomadas de decisão arbitrárias, e postando nas redes sociais, comprei aqui 2 milhões, 3 milhões, e não sei o quê. A população não vê isso com bons olhos. Não é uma coisa de brincadeira, né? Você tem que traçar uma... Você é o presidente de um país. Você é presidente de um país. Trace uma estratégia. A estratégia tem que ser pública e clara, transparente. E siga a estratégia. Né? Aí você fica tomando atitudes arbitrárias e fazendo as brincadeirinhas e tudo. Não é legal. Causa esse tipo de coisa aqui de descontentamento da população. Né? Na minha percepção, o pontapé era o mais difícil, mas foi dado. Eu concordo. Eu acho que o pontapé ter iniciado o processo, eu acho positivo. Mas nada impediria o governo, com esse pontapé, de ter começado um processo de educação desde o dia zero. Contínuo. Né? Incremental. E ele não fez isso. E não tá fazendo. Esse que a minha questão é essa. Né? Aliado aí a umas paradinhas de rede social e tal. Aí a população, pensando com a cabeça da população, é óbvio que o cara olha pra isso e desaprova. E aí, quando a população começa a desaprovar demais, como que fica pra continuar sustentando essa coisa? Né? Fica difícil. Não seria muito pior por conta de uma de atitudes extremamente amadoras aí, né? Falta de educação e ficar brincando de rede social. Vamos combinar que não são atitudes profissionais. Você ter um revés. Imagina ter uma, assim, na pior das situações, imagina ter uma reversão desse cenário. Com a desaprovação da população que já é grande. Imagina isso se consolidando e essa voz criando mais força. Ninguém quer isso.
né? E ele tá dando de presente pros opositores um meio aí de perder esse avanço que aconteceu em El Salvador. Dá o pontapé, legal. Mas tem que manter. Não adianta só chutar a bola e deixar ela rodar a ladeira abaixo e falar, beleza. Não, perdeu a bola. Não pode deixar de perder a bola. Já falou, tem muito estrangeiro indo pra lá. Isso é um fato. A população é muito receptiva. São mesmo, né? E está havendo um boom imobiliário no litoral. Ele foi buscar liberdade de expressão. Nem todo mundo quer comer inseto na Europa. Eu não entendi direito sobre comer inseto na Europa, mas... ele foi buscar liberdade de expressão. Eu não consegui captar direito essa... Eu entendo, o boom imobiliário é fato. As pessoas, o turismo aumentou muito. O turismo aumentou demais em El Salvador. A gente já viu aqui pesquisas anteriores em que o turismo de El Salvador explodiu. Tem algumas regiões lá que, cara... Nossa senhora, foi muitas, muitas vezes o turismo lá. Nossa, foi demais, foi muito bom, né? Essa cidade Bitcoin, que tá nos planos aí de ser criada, ela vai trazer muito mais turismo. Vai trazer muito mais turismo. Só que para ela acontecer de fato, ele precisa fazer as coisas com o apoio da população. Não adianta para um projeto que seja de longo prazo, ele tentar continuar fazendo as coisas com a população querendo dar contra. Né? O Hugo foi buscar liberdade de expressão. O Hugo foi buscar liberdade de expressão, entendi. Aí fez sentido agora, Jeff, agora eu consegui compreender. Né? O Hugo foi para lá procurando sobre... ter um lugar onde ele pudesse exercer a liberdade de expressão e foi achar um lugar mais livre para fazer isso em El Salvador. Captei certo a mensagem agora? Agora acho que sim, né? Então, não, beleza. Faz todo sentido. Então, cara, o lugar tem um baita de um potencial, sem sombra de dúvidas, tem um baita de um potencial. Qual a única coisa que pode causar um revés na adoção do Bitcoin no país? A falta de compreensão da população, onde a falta de compreensão diminui o índice de aprovação e a população começar a achar que o dinheiro que está sendo gasto com o Bitcoin ou com a implementação de políticas baseadas no Bitcoin, como a implementação da Bitcoin City, seja ruim. E a culpa disso acontecer é tão somente do governo federal. Só isso. Só isso. Como você reverte? Uma política clara de educação massiva para todo o país em relação ao que é o Bitcoin, em relação aos planos do governo e deixando isso de maneira transparente. Qual a estratégia? Quais os planos? Por quê? E educar a população para compreender o que está acontecendo no país. O passo absurdo que foi de um país reconhecer o Bitcoin como moeda de curso legal. Que é um passo absurdo. O governo só está agradando mais os estrangeiros do que a própria população local que precisa ser ensinada. Pois é, Gabriel. Pois é. Pois é. E o país não vive só da população estrangeira, né? Quem põe e tira governo é a população local. Estrangeiro só faz uso da infraestrutura e traz dinheiro pro país, mas se a população acha que a economia tá ruim, que a coisa não tá mudando, que a adoção do Bitcoin não tá fazendo diferença, a galera reprova a adoção do Bitcoin, tudo, quem vai decidir isso em eleições, se as políticas vão permanecer ou vão cair, é a população. É a população. Então, a única coisa... Não, e não parece que tá ruim, porque parece que o índice de aprovação do Nayib Bukele é alto. Essa pesquisa aqui, ela fala especificamente do Bitcoin. A aprovação do Nayib Bukele é alta. Tomara que ele não derrube, né? Porque, porra, 75%... 77% da população achar que o governo tem que parar de gastar dinheiro público com essa história do Bitcoin. Acho 65% achando que foi um fracasso. Não é um bom número.
Não é um bom número. Na boa. Não é um bom número. Né? Isso aqui, cara. Se a população resolver tomar uma decisão contrária aí, pode botar muita coisa a perder. E a gente não quer. A gente quer mais pessoas utilizando, a gente quer ver o Bitcoin dando certo lá, porque é um case maravilhoso de El Salvador, tem um potencial genial, só depende da educação. Só depende da educação. Tá entrando muito dinheiro, né? É a entrada de capital. Ó, mas tem um ponto, Jeff, que a gente tem que considerar também. Quem tem capital e imóveis para vender não é a massa da população, que a gente tinha visto lá os números, que 70%, 80% da população era desbancarizada. É, o Bitcoin veio justamente para tentar ajudar essas pessoas a terem acesso a um sistema financeiro livre. Quem tem imóvel para vender e está vendendo caro, não faz com que esse dinheiro chegue na mesa das pessoas, da massa da população de El Salvador. É, e aí tem, a gente tem outros problemas, né? Quando a população muito pobre vê uma faixa muito pequena da população com muitos recursos e a pessoa não consegue chegar naquele nível, a população vai dar os seus pulos. E os seus pulos, infelizmente, no Brasil tem uma prova disso, é através do aumento da criminalidade. Muitos deles vão pro crime para conseguir ter uma coisa que o cara não tem e não vai conseguir no dia a dia. Tá? É minha visão. Não tem nada de errado com isso. Quem tem o capital e vende os imóveis e faz dinheiro, não tem nada errado. Mas sem uma política adequada de educação da população e conscientização que a população pode se beneficiar do uso do Bitcoin, porque essa população que mais precisa do Bitcoin é essa população que o Bitcoin vai ajudar mais. E essa galera não está sendo impactada, o Bitcoin não está chegando para eles. Aparentemente. Principalmente, né, quando o principal problema, 65% acho que o problema é a economia, e na lista aqui, 28% lá, ó, economia, desemprego e delinquência, criminalidade. Aí, cara, isso aqui, ó, desemprego, delinquência e economia indo mal, isso aqui aumenta, porra, mano, é a receita pra dar, pra ficar muito errado. Mas esperamos que consigam reverter, esperamos que tenham políticas mais claras aí, que El Salvador, cara, que é o nosso principal case. A gente tem que torcer muito para que El Salvador tenha sucesso e que decisões, na minha visão, equivocadas aí do governo, de não educar, não criar uma política educacional adequada para conscientizar a população em relação ao uso do Bitcoin, que isso se reverta. Porque na minha visão, é a única coisa que pode derrubar e desfazer todo esse avanço que teve em El Salvador. E isso é muito ruim. Pra gente no geral. Tá? Bom, passando aqui El Salvador. Passando El Salvador. Vamos falar. O Jeff falou ali, né? Exato. Já está ajudando. Existe muito interesse na narrativa de desacreditar esse projeto. Exatamente. A oposição, a diferença toda é que a oposição, eles começaram a fazer um trabalho desde o dia zero de deseducar, desinformar e colocar a população contra o projeto. Desde o dia zero. A gente viu aqui no programa, eu peguei inclusive os protestos imbecis que eles estavam fazendo. Processos, cara. Protestos ridículos que a oposição tava na rua fazendo, não tinha pé nem cabeça, e um monte de velhinho lá e a galera das camadas mais simples, mais pobres, todas seguindo. A oposição fez esse trabalho de deseducação, enquanto o governo não fez o trabalho de educação. Quem saiu na frente foram eles.
E isso atrapalhou todo o processo. Porque não é só o governo não fazer a parte dele na parte educacional, mas sim a oposição fazendo o movimento contrário. Aí fica difícil. Porra! Aí fica muito difícil. Aí fica muito difícil. Muito difícil. Né? Rodrigo falou, se o presidente de El Salvador não conseguir se reeleger, o projeto Bitcoin corre risco de virar meme? Corre, sem sombra de dúvidas. Corre, inclusive, o risco de regredir. De regredir. E é isso que eu... É esse meu maior receio, né? Porque é uma coisa que realmente tem o potencial de ajudar muita gente lá, e por conta de um trabalho realizado pela oposição de deseducar, desinformar e colocar as pessoas contra, e a falta de políticas do governo em educar, mostrar os benefícios e inserir a população nesse meio digital... E falta mesmo, o governo precisava fazer mais, fica muito desbalanceado. Fica muito desbalanceado. E tá desbalanceado, e essa pesquisa aqui mostra que tá claramente desbalanceado. Tá muito desbalanceado. Isso aqui não pode aumentar. Não pode aumentar. Eu acho que é um nível muito crítico, 77% da população achar que o governo tem que parar de gastar dinheiro público com Bitcoin. É ruim demais isso aqui. O meu medo todo, que eu não quero que aconteça, é a regressão. O progresso já aconteceu, mas tem que haver meios desse progresso ser contínuo. Não pode regredir. Vai que muda lá o Congresso, sei lá, o Parlamento, Congresso, e aí perde apoio, e os caras vão lá e fazem uma cagada lá e desfaz. Meu amigo, vai dar... Nossa, cara. Vai ser ruim pra todo mundo. Né? Ah, derrocada no preço de um ativo? Não, porque... Cara, assim, na boa, não tem tanto Bitcoin em El Salvador assim, não. Tem bastante. Tem uns milhãozinhos lá a investir. Tem bastante. Mas não é tanto a ponto de fazer alguma coisa. Se der o volume de transações diário de Bitcoin, tipo, eu acho que é umas 3 ou 4 vezes maior do que todos os Bitcoins que El Salvador tem. Eu concordo, Fagner. Concordo, para desfazer o que foi feito, irá gastar mais dinheiro também. Mas nunca, nunca subestime o poder da oposição de plantar coisas ruins nas cabeças das pessoas. Porque eu volto na máxima que eu falei agora há pouco. A gente teme, o ser humano teme aquilo que ele não compreende. O ser humano teme aquilo que ele não compreende. E a capacidade da oposição de fazer caca na cabeça das pessoas, historicamente, é muito grande. Por acaso você tá falando do Brasil? Pois é, né? Pois é. Parece que é muito similar. Poderia ser, né? Poderia ser, né? Poderia ser, por que não? Por que não, né? Poderia ser o Brasil. Mas a realidade é muito parecida, cara. Índice de corrupção altíssimo, criminalidade altíssimo, problemas na economia, né? Ah, meu amigo. Aqui a gente ainda reconhece que educação é um problema. E pra mim é assustador lá a população não reconhecer que existe um déficit educacional gigante, que é um problema. Lá. Então, assim, me parece que lá a coisa é pior que aqui. Ou aí, né? O Renato falou, esse tipo de abordagem pouco eficiente quanto a educação sobre cripto, você vê algo que pode definir a sobrevivência da tecnologia ou apenas algo que pode atrasar a adoção? Atrasar a adoção. Né? Afinal, o dinheiro fiat acabou sendo adotado de forma geral, mesmo a maioria não conhecendo o sistema. Vai atrasar, eu acredito que vai atrasar, mas tem uma coisa que ela pode regredir, por quê? Governos são imediatistas. Governos são sobre se manter no poder e manter o poder de controle e coerção sobre a população. No geral, é sobre isso que são os governos, né? O governo faz o que é necessário para ser popular e se manter onde ele está.
Como o governo se baseia na criação ou, né, revogação de leis para fazer o que ele quer, o Bitcoin tá lá adotado através de uma lei. Reverter isso é possível? Vai gastar? Mas é possível. E tudo depende do poder de convencimento da oposição. Se isso aqui, se torna é opinião pública e se fortalece como opinião pública, 77%, pô, 77% é coisa pra caramba, cara. É muita coisa, né? Dilma caiu no Brasil por 30%. A gente já tá chegando aqui a 80%. Tá mais perto de 80% do que de 70%, né? Então, quando a gente fala em vontade política através da expressão e opinião pública, se a opinião pública em relação ao Bitcoin é de que é ruim, é um fracasso e o governo gasta dinheiro demais com isso, o cara que vier falando o contrário e a população, se a população abraçar, isso pode ser muito ruim. Né? Nossa, o Jeff, ó, eu quero conhecer El Salvador, é mais seguro que o Rio de Janeiro. É bizarro, né, cara, pensar nisso, pensando seriamente em me mudar. Eu também quero, cara, eu morro de vontade de conhecer El Salvador. Morro de vontade. Morro de vontade. Real. Bom, dando continuidade aqui, mais treta, né? Olha lá, se o Jeff for pra lá, vai virar correspondente do Morning Crypto, topa? Correspondente internacional. Já tem a Ana aqui, que é nossa correspondente internacional lá da Suécia, né? A Ana já é nossa correspondente internacional lá da Suécia. Tem os correspondentes aqui também do Morning Crypto, aí de Portugal. Tem o Helton, que tá no Canadá. Tem gente no Japão, né? A gente tem os correspondentes internacionais. Em El Salvador não temos ainda, Jeff. Não temos um correspondente internacional em El Salvador ainda, né? O Mairo tá dormindo. Caraca, mano, eu fui avisado pelo bote que o outro bote tá desativado. Vocês estão de brincadeira comigo, ô senhor Botoshi? Meu Deus, cara, ninguém me avisa, chega o bote pra avisar que o outro bote tá desativado. Vocês estão de brincadeira comigo, cara. Oh, meu Deus, onde que esse Morning Crypto vai parar? Pronto. Pronto, o Mairo tá acordado agora. Cara, que coisa só do Morning Crypto, né? Onde um bote avisa que o outro bote tá desativado. É você que criou esse monstro. Eu criei. Vocês alimentaram. Eu criei. Eu assumo. Mas vocês alimentaram. Né? Caiu mesmo, Welber. Caiu mesmo. Os motivos aí, principalmente, tá tendo uma descrença muito grande no próprio Bitcoin. Não, desculpa. Esquece. Tá tendo uma descrença muito grande no próprio Ethereum. Nossa, esquece. No Ethereum. E a gente vai vou falar aqui de algumas coisas que o pessoal tá vendo. Por exemplo, CFTC. Aí vamos avançar. Do Novo Egito, né? Do Novo Egito, de Cabo Frio. Puta, Novo Egito é foda, Jeff. Onde você tá, bicho? Meu Deus do céu, cara. O cara tá no centro. No centro, né? O Jeff conheceu lá os faraós, tá tudo lá, mano. Oh, meu Deus, que lugar. Eu tenho dó do lugar aí onde você tá, Jeff. Tenho dó. Tenho dó do povo. Como o povo aí curte perder um dinheiro. Eu imagino o Jeff chegando na rua e falando, meu, pelo amor de Deus, Bitcoin não é isso, Bitcoin não é... O Jeff devia estar na rua segurando uma placa, assim, ó, Bitcoin não é isso. Porque, meu amigo, o estrago que os malucos fizeram aí em Cabo Frio não tá no mapa, cara. Novo Egito foi ótimo, cara. Novo Egito foi ótimo, né? Imagina o Jeff andando na rua e os caras falando das pirâmides, o Jeff só, cara. Tipo, esse é o Jeff, né? Eu falando... é bizarro, Jeff. O poder de convencimento desses caras aí é muito grande. E eu vou fazer um vínculo aqui.
É muito fácil você dobrar a população a aderir a esses esquemas Ponzi e golpe de uma população que, um, não tem educação financeira e, dois, uma população que está ferrada, não consegue botar dinheiro em casa, não consegue comprar comida. É muito fácil. Esses malucos chegam com promessa de ganho de dinheiro, você vai ganhar dinheiro fácil. Aqui, vou multiplicar o seu dinheiro. Isso aí, cara, é um prato cheio para golpista. É um prato cheio para golpista. A galera entra no desespero. A população tá tão desesperada que eles entram de cabeça nesses esquemas. E aí, meu amigo? Vamos combinar que esses golpistas, os caras têm lábia, aliás, né? Os caras têm pós-graduação em golpe. E parece que aí em Cabo Frio a galera tinha até a Universidade do Golpe. Universidade Ponzi. Como fala? Porque, mano, não era uma, duas. Pra cidade do tamanho do Cabo Frio, pelo amor, cara, o que tinha dos malucos lá controlando os esquemas de... Meu Deus! Nossa, eu imagino, Jeff. Eu imagino. Que medo. Bom, vamos lá. O que aconteceu? Complementando o que o Elber tinha colocado aí no negócio dos DeFi. A gente já vem acompanhando no Morning Crypto que existe uma briga entre CFTC e SEC para ver quem regula, quem manda. O CFTC, ele diz aqui que 20% das suas ações estão focadas em criptomoedas este ano. E tá rolando um movimento. E agora mais forte, que saiu aí um projeto de lei submetido aí pela senadora Cynthia Lummis, lá do Wyoming, e a Kirsten Gillibrand, de que o CFTC deveria ser o responsável pela regulação ao invés da SEC. Então, o que acontece? O mercado todo, você tem, só relembrando o que a gente falou na live de ontem, a gente tem a SEC falando que Proof of Stake pode vir a ser security. A gente viu. A gente viu a SEC enchendo o saco dos macacos entediados, dizendo que eles podem ser security, dizendo que a ApeCoin também pode ser security. Então você tem aí tokens e NFTs potencialmente enquadrados como securities. Aí você tem a briga do CFTC com DAOs. Com DAOs. Dizendo que não só os desenvolvedores, mas também os usuários podem ser enquadrados e responsabilizados. Olha só o limbo regulatório em que os Estados Unidos se meteu nesse momento. Você tem duas grandes forças brigando para ver quem regula e as duas grandes forças dizendo que eles podem fazer o que eles quiserem praticamente, né? Aí, ontem, continuando nesse assunto, ontem, o nosso querido Sam Bankman-Fried, CEO da FTX, fez uma carta aberta pedindo mais regulação. Creia. Sam Bankman-Fried fez uma carta aberta gigantesca pedindo e apoiando regulação, dizendo que deveria ser mandatório que os projetos fossem aderentes às sanções da OFAC. E aí, por aí vai. O limbo aqui, meu amigo, vai dali pro buraco. Sanções, listas de permissão, listas de bloqueio. Lista de bloqueio eu nem sou contra. A própria plataforma viu alguma coisa errada, vai lá, proíbe. A plataforma privada, ela escolhe quem ela quer e não quer como cliente, né? E quais ações que ela quer lá dentro. E essas listas devem ser compartilhadas. Na minha visão, zero problema. O mercado está se regulando, viu que o cara está cometendo fraude, está sacaneando, compartilha a lista, vai lá, alimenta a reputação, beleza. Não tem problema com isso. Mas para mim é um problema grande. Quando a FTX... até o Sr. Botoshi... Mano, o Sr. Botoshi tá demais, cara. Obrigado, Sr. Botoshi, por avisar do Mairo que estava dormindo. E, pois é, FTX F, né? FTXF. Bom, e aí, cara, olha o tamanho da lista de coisas que ele vem falando.
Aí, listagem. O que é security? Equity tokenizado. Como que funciona? O que funciona, o que não funciona? Bom dia, NAC. Bem-vindo aí. Proteção ao cliente. Tudo. E aí ele vem pedindo através de regulação. Muitas das coisas através de regulação. E aí vai. Aí vem o Sam, do ponto de vista dele, de uma das... Vai lá, vamos falar. É uma das exchanges que mais cresceram nos últimos anos. Fato. É uma das exchanges que tem adotado políticas contra o usuário e são extremamente questionáveis. Fato também, a gente já viu várias aqui. Já denunciei várias vezes atitudes dos caras aqui. Né? Péssimas, diga-se de passagem. Mas vim pedir a solução desses problemas através de regulação, eu particularmente sou contra. Mas aparentemente não sou só eu, não. Esse cara aqui, Eric Voorhees, ontem ele veio... Ele fez um outro post. Então teve a carta aberta do Sam, e aí veio a carta aberta do Eric Voorhees, que vale a pena a gente ler também. Quer dizer, a da FTX eu já mandei o link aí, é basicamente pedindo regulação. Leiam a do Voorhees, essa é mais importante, tá? A gente já tem um exemplo de excesso de regulação errada nos Estados Unidos. New York. BitLicense. Foi muito ruim pro mercado. A gente já viu isso acontecer, né? Ó, o Jeff, ó. Ele, a SBF, só quer regular a fatia de mercado dele para coibir a concorrência. Eu não discordo do senhor, Jeff. Eu não discordo do senhor. Não de forma alguma, né? De forma alguma. Diversas atitudes aí do senhor Sam. A gente viu no mercado aqui, mesmo durante o caos causado por Terra Luna, as atitudes do cara. Eu tô ajudando o mercado. Tá ajudando cacetas que tá ajudando o mercado, né? Mas o que vale a pena ver é o blog do Eric Voorhees. Pessoalmente, eu tenho muito viés. Existem coisas do Eric Voorhees que eu discordo, mas existem muitas coisas do Voorhees que eu concordo. E aí eu quero a opinião de vocês. Porque assim, né? Eu tenho as vozes da minha cabeça aqui que já são muitas falando. E aí eu preciso escutar outras, porque as da minha cabeça têm viés. Vamos lá. O Voorhees, ele começa explicando o seguinte. Você ter uma padronização de mercado. Aliás, vamos lá. Você ter uma normalização do mercado através de padrões de indústria é uma coisa. Você obrigar as pessoas e as empresas a fazerem coisas porque está numa lei é outra. Então, estabelecendo os patamares. Trabalhar sobre padronização de processos, ferramentas, proporcionar interconectividade, escalar de uma maneira que as coisas se falem. E se você não quer seguir o padrão? Zero problema, ninguém vai te encher o saco. Se você seguir o padrão, provavelmente você vai ter um mercado já estabelecido para atuar, porque você está dentro do padrão, você consegue conectar, você puxa de um lugar, conecta no outro. O usuário navega no mercado muito mais facilmente. Então, padrões não causam obrigatoriedade em se seguir o padrão. Quem faz seguir o padrão? Força de mercado. E força de mercado? É força de mercado e beleza. Não tem ninguém com uma arma na tua cabeça te coagindo, né? A fazer algo. Quando a coisa vira lei e vira regulação, aí a gente volta para aquele ponto do governo, né? Controle, coerção. Vai ter alguém com uma arma apontada na tua cabeça falando, é assim que você vai fazer. Se não fizer, tu tá ferrado, né? É diferente. Ele é primo do Jason Voorhees? Não sei, Peter. Eu não sei quem é Jason Voorhees, cara. Não sei, não.
Então, beleza. Estabelecido essa base entre regulação e padrões, que eu concordo plenamente com o Eric Voorhees, não há nada de errado em se desenhar padrões ou estabelecer padrões de mercado, porque é uma coisa que vem do mercado, né? Do que é a regulação. Não tem nada errado. Aí ele começa a vir falar de ponto a ponto dos itens que o Sam foi colocando, né? Por exemplo, proteger o consumidor. Ele falou, cara, eu concordo de todas as maneiras. Aí ele fala que a diferença entre padrões e regulações, que é isso que eu acabei de explicar. Blacklists, ele falou, não tem problema com blacklist. A própria Shapeshift sempre teve blacklist, a gente precisava tentar coagir. A gente precisava parar os casos de crimes que a gente detectava. A fazer através de blocklists. Zero problema com blocklists. Implementa, compartilha as blocklists entre os pares, né? Faz um trabalho preventivo, bloqueia a ação dos criminosos. Zero problema. Olha lá, ele fala aqui. É muito importante que a gente implementou as blocklists, de maneira voluntária na camada da aplicação. A gente não procurou mudar o protocolo ou as regras para proibir transações no layer do blockchain. Não faz sentido isso acontecer. Né? Não dá. E aí, se você for deixar pro regulador, pro governo, os caras vão querer fazer bloqueio de transação em nível de blockchain. Se deixar pro governo. Parece lindo, né? Mas o governo já vai fazer isso com a CBDC. Não vai. Precisa as empresas fazerem? Não. As empresas voluntariamente adotam as blocklists, compartilham as blocklists, melhoram aí a interoperabilidade entre elas e você consegue resolver grande parte do mercado. Você não vai pedir uma lei que obrigue as pessoas a implementarem blocklists e compartilhar as blocklists. Não precisa. Não precisa. Outra coisa que o Voorhees fala. Muita gente fala que o mercado cripto não é regulado. Porra, cara. As relações de consumo estão todas reguladas. A forma de operar das empresas já estão todas reguladas. Se você está guardando alguma coisa de alguém, já está regulado. Precisa ficar nessa gastando milhões e milhões e milhões de dólares de dinheiros do primeiro público para ficar trabalhando em projeto de lei. E segundo, do jurídico das empresas que precisam ficar lá tentando se adequar, porque a lei, porque a gente não sabe quem manda, o que vai ser, o que vai sair, que não sei, etc. E porra, cara, fica nessa de, vamos conseguir, não vai conseguir, vamos conseguir, não vai conseguir, vai passar, não vai passar, vai bloquear, vai liberar. Porra, aí fica todo mundo gastando dinheiro. As empresas gastando dinheiro que elas podiam utilizar no desenvolvimento das próprias plataformas e o governo, que é pior, gastando dinheiro público em conversas infindáveis, porque precisa regular, porque precisa fazer. E talvez não precise tudo isso. Muito provavelmente, não precisa. E o Voorhees traz isso para essa pauta. Outro ponto que eu concordo com o Eric Voorhees, cara. Na minha cabeça faz sentido. Né? Na minha cabeça faz muito sentido. Aí o Voorhees vem sobre a OFAC especificamente. Ele fala, cara. Quando o Sam, fala que todo mundo deveria respeitar as listas de sanções da OFAC, porra, cara, aí a gente tem um problema, meu amigo. E a gente tem um problema. Quer ver um exemplo que ele traz aqui? Que eu acho que essa questão que o Voorhees traz, ela é muito clara do porquê as listas de sanções da OFAC não funcionam. Aliás, não deveriam funcionar da maneira como elas foram implementadas. Irã, você não está proibido a negociar com uma empresa ou uma pessoa no Irã. Você está proibido, meu amigo, a ter qualquer relação comercial com qualquer pessoa iraniana.
do estado do Irã. São 83 milhões de pessoas que estão excluídos de quaisquer atividades comerciais com os Estados Unidos. Ah, por quê? Porque é o Irã inteiro que é criminoso? Você pega essas mulheres. A gente viu, não sei se vocês estão acompanhando, os protestos das mulheres no Irã que estavam acontecendo neste exato momento. Neste momento. As mulheres estão se movimentando no Irã e protestando contra o governo autoritário e contra a opressão que elas sofrem no Irã. Essas mulheres, elas estão excluídas de negociar com os Estados Unidos e os Estados Unidos impõem sanções sobre os países e os estados que negociam com essas pessoas. É justo? É justo? Essas mulheres que neste momento, muito provavelmente, precisam do Bitcoin, precisam poder ter relações comerciais com o resto do mundo porque elas estão excluídas. Elas não merecem? A OFAC, ela tem que ter esse poder de excluir uma nação inteira, inclusive essas pessoas em situação de vulnerabilidade? Faz sentido? Faz sentido uma empresa vir pedir regulação para obrigar que qualquer empresa siga e respeite as sanções da OFAC contra essas pessoas? Não faz sentido. Não faz sentido. E mais por causa da OFAC. Você é americano ou de qualquer país, porque os países sofrem sanções dos Estados Unidos aí se não seguirem as regras da OFAC, tá? Sofrem sanções. Fintech brasileira, banco, todos eles são listas OFAC. Tem que implementar. Se não tiver em conformidade, vai sofrer depois. Se não tiver em compliance, vai sofrer depois. E aí, você não pode interagir economicamente com essa mulherada por causa da OFAC? Você se torna um criminoso porque você está apoiando financeiramente que um grupo de mulheres em situação de uma vulnerabilidade monstruosa, sendo oprimidas num país extremamente autoritário, sofram ainda mais. É isso. Regulação é justa, então. Assim como a escravidão era permitida no Brasil há 200 anos atrás. Não é porque está na lei que ela é boa. Não é. E não deveria ser seguida. Não deveria ser seguida. Então vir pedir mais regulação para forçar o resto das empresas a seguirem as sanções da OFAC não faz sentido. Não faz sentido. Tá? Na minha cabeça também não faz sentido. E eu concordo plenamente com o que ele fala aqui. Para mim, cara, esse é um exemplo maravilhoso do porquê não deveria ser implementada a lista da OFAC como uma regra de regulação global aí, sei lá, imposta pelos Estados Unidos. Não faz sentido. Não faz sentido. Né? Hex. Ele fala dos hacks, responsabilização e tal. Ele falou, cara, ó, quando os fundos são recuperados dos hacks, 9 em cada 10 casos é a cooperação voluntária entre as exchanges que lideraram. Precisa de regulação para resolver isso? O mercado já está se resolvendo. Né? O mercado já está se resolvendo. 9 de cada 10 casos as exchanges se conversam, cara. Devolve, encontra. Ajuda a polícia a encontrar o cara. Não precisa de nenhuma regulação para fazer isso. Né? Aí ele vem na... Aí aqui ele pega. Listagens de ativos e securities. Aqui, mano, o bicho pega. Ele fala o seguinte. Aqui ele concorda com o Sam, né? O Sam fala. Eu não vou falar. Quem vai falar aqui... Cadê o Ricardo que tá dormindo? Palavras do Sam. Na voz do Ricardo. Bom dia, Ricardo. Pelo menos a partir de agora.
Uma questão central que os atores do setor às vezes precisam responder a se um ativo específico é ou não um título. É ou não um security, né? É, bom dia, Rebeca, bom dia. Chegou num momento treta, né, mano? É, esse tipo de coisa me tira do sério, né? Chegou num momento treta, bem-vinda aí, bem-vinda. Ah, o Peter ainda mandando, a ética e a moral são independentes de quaisquer juspositivismo. E é um mercado pequeno de 908 bi que cria tanto barulho, né? Pois é. O Fagner. Mas não são os governantes que sabem o que é bom para a população? Pois é, Fagner. Pois é, né? É... Cadê? É, tá bom. É isso que eu tenho para te responder, tá, Fagner? É isso que eu tenho para responder, né? Ah... Gabriel falou ali, por falar em OFAC, tava vendo o MEVBoost, teve um crescimento gigantesco da participação da rede com a força de participação dos flashbots. Gabriel, até ontem, hoje eu não trouxe MEV, porque eu tô de saco cheio. Eu acho que o bloco também. Você procurar nas lives anteriores, eu venho trazendo a progressão do MEVBoost e venho falando do MEVBoost desde antes do merge acontecer. E aí depois eu venho acompanhando aqui na live, aqui constantemente, toda a live eu venho falando de MEVBoost e trazendo números e mostrando para onde que isso está caminhando. Inclusive, por conta dessa treta do MEVBoost, que já censura transações em mais 55% do blockchain do Ethereum, core devs do Ethereum, daquela da liderança, os caras que mandam, já estão dizendo que pode ser inevitável um split na rede. Mais um. Tá? Core devs do Ethereum já estão falando sobre, já é um assunto comentado lá dentro, chain split. Pode ser que haja outro hard fork para separar redes, rede opressora com censura e rede sem censura. Olha o nível onde o Ethereum chegou, tá? Mas eu não vou falar disso agora, vou completar aqui. Então, o Sam, ele levanta o ponto. Cara, você não consegue mais saber o que você pode listar. Não consegue saber o que você pode listar. Mas vamos falar. Se a SEC fala que... Palavras da SEC, da CVM também. Palavras deles. A lei é clara. Siga o Howey Test. A lei é clara, siga o Howey Test. A gente já viu o Howey Test aqui na live, falamos dele diversas vezes. Se a SEC, que é o regulador maior, que define se a porcaria do token é security ou não, por que fucking raios Gary Gensler não vai e faz uma lista dos tokens que são securities? E que esses caras, dos tokens que são securities, sigam as regras do securities? Ele já sabe. Pra que ficar colocando o mercado inteiro nesse nível aí de desespero, alarmado? O que, que vai ser amanhã? O que, que vai acontecer? Ainda mais com essas bombas aqui da briga que tá acontecendo no CFTC e SEC agora. É security ou não é security? Agora é commodity. A onda agora é colocar como commodity. Porra, cara. Se é fácil pra você, Gary Gensler, e dizer que a lei é clara, monta a lista, publica a porra da lista dos tokens que podem ser securities, que são, que você considera securities, e pronto, mano. É isso, Rip Magal. O cara fica postergando. O cara fica postergando. Bruno Melo, bom dia aí, meu caro. Bom dia. Aí o cara fica postergando e não monta a porcaria da lista. E sabe por que ele não monta a porcaria da lista? Porque eles ficam falando, enchendo o saco do mercado, mas não é fácil. Nem eu sei, nem você sabe, nem o mercado sabe, nem eles sabem. As leis do securities é uma lei de 80 anos atrás, nos Estados Unidos. Praticamente a mesma época do Brasil. É lei de, cara, décadas e décadas e décadas e décadas. Ela não se enquadra... As leis atuais não são suficientes, elas não entendem, não compreendem e não vão conseguir abarcar a realidade
da criptoeconomia. Não tem. E os caras ficam botando medo no mercado inteiro. E caçando. E enchendo o saco. E fazendo. Aí vem aí a parte que o Sam... Aí é foda. Ele vira pro mercado e fala... Pô, aí é simples. É só quem vai lançar um token ter transparência, registrar, fazer a papelada, documentação e não sei o que. Falar, pô, cara... Tá de brincadeira que você quer forçar via lei as startups que estão com projetos aí de inovação ou um projeto que vai lançar um token, de repente é um blockchain super inovador aí, vai lançar um token ou vai lançar alguma coisa que trabalhe com tokens, e aí os caras precisam fazer um monte de papelada que as empresas gastam. Por exemplo, você vai listar uma empresa na bolsa, tornar ela pública nos Estados Unidos, pelo menos $1 milhão para poder fazer toda a documentação. Da onde você tira esse dinheiro para desenvolver inovação? Você tem que pôr dinheiro primeiro na regulação? Como que faz? Ele fala aqui, cara, ó, eu conheço milhares de inovadores que, cara, os caras não têm 100k para você chamar um advogado para dar uma olhadinha no que você tá fazendo. É 100k, meu amigo. Para um advogado olhar, para fazer uma legal opinion. Meu caso, participei de um processo de aceleração na Polônia. Participei, a Original My esteve. Aceleração na Polônia. Os caras me pediram para que cada país onde eu gostaria de entrar com a Original My, eu fizesse um estudo de compatibilidade com as leis, um estudo de viabilidade, um estudo de alguma... Eu não lembro o termo. Tem um termo lá que eles usaram. 100k para cada país. Onde? Eu não tinha, cara, não tinha dinheiro para comer aqui na Europa. Onde que eu ia arrumar? Tirar da onde? 100k por país que eu vislumbrasse a possibilidade de abrir mercado. Não era estabelecer o mercado, lucrei, vou pagar imposto, advogado, sei lá que porra. Não, não é, cara. Se você está pensando em entrar num país A, B ou C, faz aí um estudo de compatibilidade regulatória. Eu não lembro o termo, mas era uma coisa desse gênero. Era 100k por jurisdição. Como que você faz um estudo de jurisdição? Você fala, eu gostaria de... Não... Cara, não faz sentido. Startup precisa ver se o produto dela vai ser aceito no mercado e consumido pelos clientes. Não 100k. Sem você saber se você vai entrar no mercado. Não faz sentido. E é esse tipo de coisa que os caras reguladores que curtem uma regulação estão pedindo que pra você fazer. É isso que a Beca falou aí, ó. Se pagar 100k, ainda corre o risco de nem compensar entrar no país. Exatamente. Exatamente. Imagina. Imagina. Cara, não... Imagina. E aí, como no universo das startups, você chega para um potencial investidor e fala, ah, então, eu acho que a gente pode expandir, sei lá, para a Espanha. Ah, então eu quero que você faça um estudo de viabilidade na Espanha, regulatória. Não é de mercado. Ver o mercado é outra coisa. Ah, então, mas tem custo. Quanto que é? Me adianta 100k só para eu dar uma olhada para ver se tá tudo bem na Espanha. O cara olhar pra minha cara e vai falar, você tá de brincadeira comigo, cara. Vai pastar. É isso. E não, óbvio que não põe dinheiro, né? Isso aconteceu comigo. Comigo. E o Sam tá pedindo que as startups que estão trabalhando nessa criptoeconomia façam esses tipos de trabalhos antes de poderem ir pro mercado. É o que o Jeff falou lá atrás. Ele tá pedindo mais regulação pra evitar a futura concorrência. É isso. Claramente, é esse tipo de atitude, né? Pois é, coisa tá feia. Aí fala de proteções pros usuários, fazer disclosure de tudo que tá fazendo, que tem muito a ver com essa papelada e tal. Cara, aí ele fala de DeFi, inclusive. Ele fala, pô, o mercado inteiro tá se transformando por causa do DeFi. O mercado inteiro tá se transformando por causa do DeFi. A gente não sabe como o DeFi vai ser amanhã, né?
Tem redes que o DeFi tá fazendo cagada, mas tem projetos de DeFi que podem fazer sentido. E aí você vai condenar o mercado inteiro com uma regulação que já vai ser obsoleta? De forma alguma. Né? De forma alguma. E aí ele vai falando sobre isso, fala sobre... Os caras falam de, fala seguros, aí fala stablecoins e tal. E aí ele vem para as conclusões finais. Então, nas conclusões, ele fala, ó, quando fala de blocklist, blacklist, eu acho razoável, né, as empresas privadas fazerem as blocklists por conta própria, compartilhar e ajudar a reduzir a fraude, o roubo e tal. É razoável, né? É razoável. Impor ela via lei é um caminho para tirania. Ele fala pro Sam reconsiderar a fidelidade dele para a OFAC, porque, pelo amor de Deus, cara, a OFAC definitivamente prejudica pessoas. Prejudica pessoas. Ô, Bruno, me dá 10k só pra eu ver se chega aqui, é de Oz. Olha, Bruno, do jeito que eu conheço o chat, se eu falar que eu vou te dar 10k, já vai aparecer uma exchange aí já falando pra investir esses 10k, ou que eles vão fazer a entrega pra você porque é mais rápido. Tem umas WB400 aí, já vai se perder no meio do caminho. CeFi fantasiado de DeFi. Gabriel, se é CeFi e você tá guardando e fazendo a custódia de bens dos outros, já existe regulação para isso. Existe regulação para cassino, existe regulação para quem guarda os ativos dos outros, existe regulação de meios de pagamento, onde você converte o dinheiro em coisas e entrega para as pessoas, existe regulação em relações comerciais, tudo isso já existe, né? Tudo isso já existe. E, cara, os protocolos descentralizados não dá para serem governados sob as regulações financeiras ou quaisquer outras regulações que o pessoal já tem aí no mercado. Não dá, cara. Não dá. Essas regulações, elas só veem a relação entre o intermediário e o consumidor. Ela exclui, a descentralização, ela vai muito além. Ela vai muito além. Não tô só pondo um site no ar, né? Não tô só pondo um site no ar. É diferente. Então não adianta ficar pedindo mais regulação. Pedir padronização do mercado através de iniciativas privadas que trabalhem em conjunto para estabelecer padrões, para que possam trabalhar e desenvolver o mercado juntas. Não tem problema. Não tem problema. Até porque o padrão segue quem quer. A força de mercado, que é uma força natural, vai determinar sua taxa, seu índice de sucesso, seguindo ou não as padronizações efetuadas pelo próprio mercado. Impor essas regras, essas padronizações através de regulação e lei, aí não faz sentido. Aí não faz sentido. E ele termina falando, cara, não deixa os Estados Unidos inteiro fazer o mesmo erro, executar a mesma coisa, fazer a mesma cagada que Nova York fez com a BitLicense. Vai, cara, o ecossistema cripto vai pro espaço, né? A parte interessante desse texto do Sam é que ele deixou aberto, pediu feedbacks. Então, qualquer pessoa que discorda, assim como o Voorhees discordou e escreveu essa outra carta, o Sam mesmo, pelo menos, ele se coloca numa posição e fala, cara, eu tô aberto a feedback, críticas, critiquem o documento, esse é o meu posicionamento. Posso lançar minha moeda aqui no chat? Pode sim, Alexei. Os moderadores também podem te lançar do chat diretamente para as mãos dos bots. E aí, né, meu amigo? Você não tava preso? Ah, mas esses caras da facção aí, eles dão um jeito.
Temos a WB400, ele vai lançar a PJ400, um sistema inovador direto da cadeia. Porra, Alex. Porra, Alex. Caraca, mano. Vai... Nossa, vai ter o concorrente do WB400, mas esse já tá na cadeia. Entendi. Entendi. Golpe por golpe, pelo menos o seu já tá no local, né? Já vai, já tô cumprindo mesmo. Lance daqui. Né? Jailperson 400. Jailperson 400. Puta, mano. Ai, meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Tá. Eu olho pra vocês, eu vejo umas coisas e falo, não é possível. Não é possível. Não é possível. Beleza, galera. Então, ó. Tá aí. Palavras do Eric Voorhees. Comentários aqui, né? Meus pontos de vista em relação a isso. Não sei qual é o ponto de vista de vocês, acho que teve uma interação boa, até eu compreendo até como, um pouco como vocês pensam sobre o assunto, mas continuo achando que regulação não é a forma de resolver o mercado. Se fosse a CVM ou a SEC, já teriam contido todas as fraudes no sistema financeiro que acontecem nos Estados Unidos e no Brasil. Fizeram? Não fizeram. Aí vão querer regular. Isso porque elas entendem do mercado, hein? Isso porque elas conhecem o mercado. É um mercado que elas já têm na mão. Aí vão querer fazer o quê? Num mercado que eles estão só... na superfície? Difícil, né? Difícil, né? Não tem como dar certo. Não tem como dar certo. E falando de polícia, né? Regulação, polícia. Essa aqui vocês vão adorar. Vocês vão adorar. Pelo menos uma notícia boa pro Alexei. A Interpol... Puta, mano. Deixa eu... Essa eu vou ter que fazer isso de um jeito especial. A Interpol lança o primeiro metaverso para... Ai, Jesus Christ. A Interpol lança um metaverso para a execução da lei no mundo. Eles vão... A Interpol pretende executar atos dentro do metaverso para eles lançar o próprio metaverso. E... Como chama o game? Sei lá, Interpolverso, Interverso, Poleverso, Verso Inter, sei lá, mano. Puts, cara, é isso. É porque as pessoas vão lá dentro do metaverso da Interpol para anunciar que foram roubadas. Presoverso, é o Presoverso, cara. É o Presoverso. Você para e você fala, cara, que... Que é isso, cara? Mas é, e como se não bastasse a Interpol lançar o próprio metaverso, seu próprio espaço no metaverso, a Binance... Tá, vou deixar o link aqui. Quem quiser ler mais essa bizarrice, tá aí. Tá? Quem quiser saber mais, tá aí. Vocês querem ver mais? Pô, tá bom. Ver mais. As possibilidades são infinitas. Treinamento, cooperação, por um mundo mais seguro, passa controle de imigração no metaverso. É isso. Ai, mano. Fizeram uma busca e apreensão. Olha lá, tão dinossauro. Vão prender o dinossauro.
Tá aí, cara. Interpol no metaverso. Tem controle de imigração no metaverso da Interpol, cara. Tem controle de imigração no metaverso da Interpol. Desculpa, Interpol, não me prende não, Interpol, na boa. Na boa, não é que eu tô tirando sarro de vocês, assim, não é, cara? É que, porra, cara. Porra, cara, vocês fizeram busca e apreensão de objetos, cara. Tinha um maluquinho com uma mesa lá com arma e drogas do metaverso, cara. Porra, cara, mano, você colocou o controle de imigração no metaverso. Cara, não é possível, mano. Pelo amor de Deus, cara. Pelo amor de Deus. Assim, eu... Cara. Just stop it. Pensa na Interpol dentro do GTA RP, né, Mônica? Você vai lá, GTA RP, aí tá Interpol lá dentro. Os molequinhos, pega os moleque brazuca que fica tudo brincando de facção, né, tráfico e tudo. Ah, vamos lá roubar um carro, vamos lá roubar o carro de não sei quem, tudo, e tá Interpol atrás dos caras. Faltou detector de metal, né, Tuco? Porra, cara. Eu fui roubado. O que eu faço? Eu vou pra Interpol ou eu vou pra casa entrar no metaverso da Interpol. Pois é, cara. Ai, mano. Isso é... Foi doído. Mas a Binance acabou de contratar um ex-agente especial do FBI para fazer parte da Binance dos Estados Unidos, para trabalhar na área de investigações contra atividades ilícitas, tá? Então, independente aí não é Interpol, né? Mas é o FBI. Eles fizeram a apresentação lá em Nova Delhi, a Interpol, né? E aqui a Binance faz a contratação aí de um cara lá. Beleza, vamos continuar. Essa doído, né? Doeu, essa foi difícil, né? A Binance virando banco de repente? Pois é, senhor Botoshi. Pois é, senhor Botoshi, a Binance, né? Numa dessa aí vai virando banco. E a Ripple? Depois de 18 meses, a Ripple conseguiu colocar as mãos aí nos documentos que a SEC estava escondendo. Vocês lembram? O ano passado, a gente viu o caso da Ripple que fez uma solicitação na justiça para que a SEC entregasse um vídeo e documentos onde pessoas da SEC diziam que o Ethereum não é um security. Não é! Eles querem usar no caso deles como prova aí para a defesa da própria Ripple. Depois de 18 meses, essa documentação chegou na mão da Ripple. Ou seja, vamos voltar para a SEC de novo. Se você é uma empresa... Vou falar do Original Mine. CVM, quando pedia a documentação pra gente, primeiro ela pediu com 5 dias pra fazer a entrega. Depois ela pedia com 3 dias pra fazer a entrega. Em 3 dias ou multa diária, no nosso caso, de R$1.000 por dia de atraso. Foi o que pediram pra gente. E que eles fazem pra maioria das empresas. Agora... Querem transparência, querem agilidade, querem os disclosures, quer que todo mundo fale, tudo. Agora, na hora de entregar os próprios documentos, você tem que judicializar porque eles não entregam e demoram 18 meses para entregar os documentos para dar continuidade no processo. Palhaçada, né? Essa é a SEC. Essa é a SEC aí que tá, que o Sam... tá lá gentilmente pedindo para que eles regulem mais o mercado. É essa aí. Vai vendo. Né? Mas vamos falar de coisa boa e interessante. A Tether agora, 3 de novembro, está chegando
aos ATMs Banco 24 Horas no Brasil. Serão 24 mil ATMs no Brasil inteiro aceitando pagamentos com Tether. Através de quem? Da Smart Pay do Rossello, ele mesmo. Esse é um anúncio. Eu já sabia antes, o Rossello já tinha até me mandado foto dele lá trampando nas máquinas dos bancos 24 horas lá. E, cara, saiu finalmente. Então, a partir de 3 de novembro, o sistema do banco dos ATMs do banco 24 horas vão permitir através do Swapix. Vocês lembram do Swapix? Né? Vocês lembram do Swapix? Você pode ter Tether e converter em dinheiro e mandar dinheiro para sua conta e sacar dinheiro desse jeito. Você vai pegar sua wallet, vai lá no caixa 24 horas, manda Tether, recebe din-din. Ou você vai no banco 24 horas, faz um depósito e recebe Tether. Sabe quanto vão cobrar de taxas, spread? Sem nada, Rip. Magal, não sei nada. Deixa eu ver se tem aqui. Não tem. Ele não falou. Porque quem fez o anúncio foi o Paulo Arduino, não foi o Rossello. Tá? É, aqui. Vai sair, já tá saindo em mídia brasileira, tá? Já tá saindo em mídia brasileira. O que é, o Botoshi? O Rossello recomenda comprar vodka, Lovoca, caramel. Puta, pior que recomenda mesmo, cara. Se bobear, como você aprendeu isso? Como você apresenta, né? Vai chegar com o hardware? Como assim, Bruno? Eu não entendi. Vai chegar com HW? Roubo de hardware? Não entendi. Mas, bom, basicamente é isso o anúncio. Você pode, por exemplo, no banco 24 horas, fazer um depósito de Tether em tempo real, sacar dinheiros. Quanto chega com a hardware wallet? É que assim, eu acho que a hardware wallet tem que ficar em casa, né? Eu não sei como que é o sistema que está implementado. Nos ATMs que tinham no Brasil e outros lugares do mundo, você pode, por exemplo, sair de casa. Antes de sair de casa, você faz a transferência para o ATM. E aí você chega no ATM e mostra um número. Aí você fala com o ATM via internet. Você faz a transferência para o ATM, o ATM valida e aí ele te devolve um número. Aí você chega no ATM, você só digita esse número e ele libera o dinheiro. Isso acontecia com os ATMs que estavam rodando no Brasil, tá? Isso era dessa maneira. No mundo também, muitos ATMs, você está no táxi, você não precisa sacar a hardware wallet e fazer a transação na frente do ATM. Os ATMs no mundo não precisa. Galera faz do Uber. O cara sabe que tem um ATM em tal lugar, ele entrou no Uber para ir até o ATM, ele já faz a transação, pega o código, chega no ATM, na hora que ele mostra o código pro ATM, o ATM libera o dinheiro. Tá? Normalmente é assim que é feito. Tá? Então, a não ser que seja, o cara vai chegar no ATM para depositar, aí ele deposita no ATM e digita qual que é o endereço. Né? Na verdade, o ATM vai escanear o código, o QR Code. Aí você mostra o QR Code e ele te deposita. E aí você, de novo, não precisa ficar com a hardware wallet andando para lá e para cá. Então, eu não sei como que é a implementação. Eu não vi. Eu sei que está acontecendo. Descobriremos como ela vai funcionar quando lançar. Tá? Eu não sei qual a taxa. Não tenho ideia. Não falam aqui sobre a taxa. Saíram nas mídias brasileiras. Não vi falando de taxa também. Mas o processo é simples, porque, cara, é pela Interwebs mesmo. Então, você fala com a ATM, faz a transferência para o ATM, a ATM te dá um código. Você chega lá, só digita o código, porque, cara, aquele código só vai valer porque você tem. E aí você saca, ele te entrega a grana, né? Porque ele já processou. Então, tá aí. Então, o Rossello conseguiu a façanha, fez um acordo aí e conseguiu implementar o SDT. Nos ATMs brasileiros, 24 mil equipamentos no Brasil todo com Tether, né? Isso é interessante. O que foi que o Tuco falou? E como coloca o endereço? As máquinas não são conhecidas por ter um meio de input bom para isso. Scan de QR Code ou código de barras, né? Scan de QR Code ou código de barras. Você chega com o QR Code só
assim. Ela pega o endereço, preenche na tela lá e beleza. Porque é o que você precisa, né? Você não vai conseguir digitar o endereço Bitcoin no tecladinho numérico dos caras, né? Mas é pelo scan. Pelo scan. Rede Tron. É, esse é o meu único questionamento aí, é o Rossello usar pela Rede Tron, que ele é... Eu não sei... Ai, cada um, né, cara? Cada um, puta, cada um tem seus vícios, né? Do Rossello é a Tron, cara. Porra, mano. É, tudo bem, até Tether já tem problema demais. Bom, é problema isso de problema, né? Não basta ser Tether, tem que ser na Tron também, né? Porra, caceta da lada, né? Caramba, mano. Explica por que a Tron, por favor. Ah, Rip Magal, eu não sei explicar. Isso foi uma decisão lá do Sr. Rossello, cara. Sei lá. Tento perguntar pro Rossello o que, que ele acordou com o Justin Sun, mano. É taxa? É só a taxa? Se for taxa, é rápido, tá? Isso é um fato. É rápido. É, a taxa é barata mesmo, eles conseguem absorver taxa lá. E aí, mas é coisa do business. Decisões, muito provavelmente, de cunho comercial. Entre as empresas. Decisões de cunho comercial, né? Eu tenho certeza que se o Rossello escolheu a Tron é porque ele tem bons motivos para ser. Funciona bem para ele, né? Parece que vale cada segundo assistir esse programa. Ô, Manuel, obrigado, obrigado, obrigado. Coisas de empresas, né? Por falar, Tron, Justin Sun pode se beneficiar com o governo chinês se for como forma de investimento? Não tem uma resposta para você, Gabriel. Não tem uma resposta para você. Sabe por quê? Se nem o CZ conseguiu se beneficiar, eu não sei se o Justin Sun tem tanta força. Eu acho que o CZ é maior que o Justin Sun, no final das contas. Eu acho. Impressão minha. Pessoal. Impressão minha, pessoal. Eu acho que o CZ é maior que o Justin Sun aí na fila do peixe. Mas... sei lá. E o CZ mesmo vazou, né? É, assim como o governo chinês baniu a mineração, e a mineração já tá toda lá de novo. Só pra quem o governo chinês deixa, né? Igual a IBM deixa o Bitcoin existir, nas palavras da IBM. Né? Representantes da IBM. Oh, IBM, não me processe, IBM. É representante seu que andou falando merda no mercado. Aí a culpa não é minha. Falou coisas aí, né? É... sei lá. Né? A questão é, hold um SDT na Tron. Putz, não faz, não faz sentido, né? Não faz sentido. Pra rodar o SDT, pô, cara. Né? Sei lá, mano. Putz. É primeiro rodar o SDT, né? No 1x1, quem que ganha? O CZ ou o Justin Sun? No 1x1. Putz, aí eu acho que o Justin Sun, porque ele é mais novo, né? É, e ele tá acostumado a bater em funcionário, né? É, a gente não tem notícia do Justin Sun lá, parece que tem comprovação, né? Que ele tá mais acostumado a bater em funcionário, dar murro no estômago, espancar os caras, colar os funcionários na parede. A gente viu aqui, né, os artigos sobre o assunto. O CZ não tem histórico. Então acho que num X1 aí o CZ perde do Justin Sun. Aí tem um ponto, a produção tem um ponto, né? Produção tem um ponto. O SDT diário. Ser maior que a abelha? Pô, que abelha, seu Botoshi? Que você tá misturando as bolas aí, mano? CZ é um bot, pode ser. Pode ser. Por falar em bot, Craig Wright. Ontem saiu a decisão da treta do Craig Wright contra o Rodlonaut, cara. Saiu a decisão. E a decisão foi a favor do Rodlonaut. E na decisão, inclusive, o juiz diz que não existem meios de comprovar que o Craig Wright seria Satoshi Nakamoto. Que não tem como comprovar que não, as provas que ele apresentou
não são suficientes para comprovar que ele seja Satoshi Nakamoto. Que, inclusive, o júri não acredita que o Craig Wright seja Satoshi Nakamoto. E vai ter que pagar aí as custas do processo. Vai ficar na casa dos $300 mil. Não é tanto, mas $300 mil. Mas acabou ontem a treta. Chupa Craig Wright. Cara, chupa Craig Wright. Pois é, eu não tenho nenhuma aqui legal pro Craig Wright. Não tem nenhuma boa. Né? Tem aqui, ó. Essa é pro Rodonaut. Essa é pro Rodonaut. Vamos. Agora eu quero ver se vai pagar, né? A outra lá, que era 100 milhões, não pagou até agora. Essa é 300 mil. Não sei se vai pagar. E a outra que aconteceu era de uma libra, né? Tá? Eu também tava meio preocupado com a decisão da corte. A corte chega e fala assim: cara, você chega e chama os caras de palavrões. E ele fala um monte de palavrões. Eles colocaram na lista dos palavrões. Falou: você fala esses palavrões contra as pessoas. Por que você se sente ofendido quando as pessoas falam de você? No momento em que aconteceu, não tinham e continua não havendo nenhuma prova de que você seja Satoshi Nakamoto. E o que ele diz, que você é uma fraude, justamente porque não existem meios de comprovar. O que você apresenta não é suficiente. E no momento em que ele declarou isso, também não haviam meios de se comprovar que você fosse Satoshi Nakamoto. Então o júri não acredita que seja e que, por conta disso, ele não te deve nada. O juiz foi demais, cara. Foi demais. Muito bom. Muito bom. Então tomou uma invertida. Olha lá, aqui ó, a decisão. Cadê? Deixa eu chamar o Ricardo. É muito boa essa aqui, meu. É muito boa. Eu particularmente adorei, é óbvio, né? É óbvio. O tribunal acredita que Granat tinha fundamentos factuais suficientes para alegar que Craig Wright não é Satoshi Nakamoto em março de 2019. Pois é. Pois é, tem mais. O Wright saiu com uma afirmação controversa e deve resistir às críticas dos dissidentes, acrescentou, concluindo que as declarações de Granat eram legais, não difamatórias. Toma! Toma outra. Toma outra e ainda conclui no julgamento. O próprio Wright usa gírias grosseiras e referências depreciativas e, portanto, na opinião do tribunal, deve aceitar que os outros usem jargões semelhantes contra ele, disse o julgamento. Tomou, cara. Ô, Manuel, boa reunião aí, cara. Boa reunião. Então, perde o processo. Craig Wright, vulgo Fake Toshi. Fake Toshi. E se lascou, cara. Se lascou. Se lascou. Não tem essa. Salve, Nodley. Salve, salve. Então, perdeu o processo Craig Wright. Mais um processo que ele perde aqui, né? Mais um processo que ele perde aqui. E vai ter que pagar. Mais uma dívida que ele adquire, né? Lá em UK, o processo lá contra o Peter McCormack, o processo que o Peter perdeu foi por difamação. E as custas aqui de reparação, o juiz virou pro Peter e falou: olha, o custo, olha só. Aí eu quero que o chat me fale se isso é perder o julgamento. Peter, você difamou o Craig Wright. Você vai ter que pagar uma pena. Não, a pena foi as custas, né? As custas do processo aqui é de uma libra. Cara, foi essa a decisão do juiz lá pro Peter McCormack. E o Craig Wright foi pras mídias sociais e disse: eu ganhei! Eu ganhei! Isso aqui comprova! Márcia, obrigado pelos 8 meses, Márcia. Obrigadão pelos 8 meses. Valeu, tamo junto. É brincadeira, cara.
Eu ganhei. Ah, é brincadeira, cara. Uma libra. Uma libra. Foi o que o Peter McCormack teve que pagar pro Craig Wright, cara. Por ter difamado. Por ter difamado. Tá aí. Eu acho que é interessante, né? A notícia. Bem-vinda de volta, Márcia. Bem-vinda de volta. Uma libra é tipo 1 trilhão, 5 bilhões de octilhões de BSV, né? Eu ganhei, você perdeu, eu ganhei, você perdeu, eu ganhei, você Tom perdeu. Cheney para ganhar essa prova. Michael Phelps, braçada com braçada. Hennig Kevin, vai perder, vai ganhar, vai perder, vai ganhar. Ficar rico, ficar pobre, ficar rico, ficar pobre. Esse é gol, já se foi. Esse é gol. Vai perder, vai ganhar, perdeu. Ganhou! Ganhou! Pois é, cara. Pois é. Bom, e dando continuidade aqui, ó, eu acho que chegou a hora, né? Eu acho que chegou a hora. Não chegou a hora? Vocês não acham que chegou a hora? Deixa eu virar até a câmera aqui, ó. Eu acho que chegou a hora. Vamos falar do que chegou a hora. Hora boa, né? Então, nesse momento agora da live, eu quero fazer aqui o unboxing. Quero fazer o unboxing com a galera. Né, com a galera. Que sal na rede, cara. Porque é o seguinte. Queria agradecer novamente ao Edilson, ao Anônimo, que fez doações também, para eu poder adquirir uma Cold Card lá na CoinKite e fazer o review dela, né? Eu não vou conseguir fazer o review agora, mas vou fazer o unboxing dela. Aí eu peguei, completei um pouquinho, já que tava fazendo a compra lá e o frete era caro. Aí eu peguei e adquiri mais umas coisinhas. Lá na CoinKite também. E finalmente chegou. Não sem antes eu ter que, eu tive que mandar um e-mail para a CoinKite falando: Ô, CoinKite, assim, me ajuda, cara. Eu comprei a parada já faz mais de uma semana. Cadê? Né? Não tem notícia, não tem andamento, nada. Como que faz? No dia seguinte, eles enviaram e chegou em 2 dias. Tá? Então. É, se comprar lá na CoinKite, pode ser que demore um pouquinho ou que você tenha que pedir aí uma força para os caras, né, dar aquela agilizada, porque aí já é por conta disso. Sonoplastia desse canal vai dar 10-0, não vai dar namoro. Se você está falando em sonoplastia, é porque você não viu aqui a bomba que é que são os nossos efeitos especiais do Morning Crypto. Efeitos especiais milionários no Morning Crypto. Pois é. Então, continuando, eu quero agradecer aqui de novo, Edilson. Valeu a força, obrigado pela confiança aqui, né? Obrigado, Anônimo aí também que fez os donates para que eu pudesse adquirir a Cold Card. E vamos descobrir porque tá fechado ainda, né, ó. Chegou a caixinha, eu peguei ontem lá. Eu não sei nem se o que se veio. Eu não sei o que que veio. Eu não sei o que veio. O Elber não caiu nessa bomba mais, não, né? Então vamos ver. Aqui, ó. Vamos ver aqui, né? Ter canhoto tem dessas, né? Porque a mão fica batendo no microfone aqui e tal. Vamos lá. Pô, cara, o bagulho aí me sacaneia, cara. Vai, tesoura. Pô, só abre o bagulho, mano. Ó, consegui abrir, hein? Consegui abrir. O que será que tem? Será que mandaram as paradas? Tesoura de criança, né? É dose, é dose. Que band é essa aí? Que band? Essa? Ah, você tá falando disso aqui, né? Isso aqui. Isso aqui é uma da Samsung. Que é. Porra, mano, é velha pra cacete. Eu comprei essa aqui na Coreia do Sul. Fit 2. Essa aqui é a Fit 2 da Samsung. Tá? E essa aqui é minha pulseirinha da Estônia. Minha pulseirinha da Estônia, bonitinha. Então vamos descobrir agora o que que veio, né? O que que veio. E estamos descobrindo neste momento juntos aqui, né?
Tomara que não tenha nada assim, né? Sei lá, se os caras mandam. Vai que manda vibrador, né? Na parada, de repente os caras estão mandando, aí chega vibrador e eu não tô sabendo. Então vamos ver. A lista de produtos. Uma Cold Card. Um micro SD. Open Dime. Power Cable. Steel Plate. Center Punch. Stickers. E um boné. Então, tá aqui. Vamos ver o que, que tem aqui. Aqui então tem o cabo de força. Tem um cartão de memória industrial. Tem. Ai, que bonitinha, minhas Open Dime. Arruma o foco aí, tio. Aí. Ó, as Open Dime, ó, as Open Dime. Ó, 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 ó. Bitcoin Legal Tender. Bitcoin Legal Tender. Pegou? Pegou? Pegou minhas Open Dime? Pegou minhas Open Dime aí, ó. Pra eu poder mandar os Bitcoin aqui. Aqui é a bonitinha, não é? Eu acho que é ela mesma. Mas e aí? Mas tem que rasgar? Acho que tem que rasgar, né? Tem que destruir. Cadê a tesoura? Pera aí. Nossa, cara, tem que cortar. É que é vedado contra a água. Olha só que legal. Don't trust, verify. Legal isso aqui, né? Aí vem o manualzinho. É que eu não sei se tem. Não tem, né? Porque a chave privada vai criar. Vou cortar, cortei. Ó, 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 ó. Ai, que coisinha mais fofa do pai. Ah, meu Deus, como que tira ela daqui agora? No God, é uma capinha, no God, é? Please, no. Cara, eu tô com medo de quebrar, cara, porque eu sou meio ogro com coisas que tem encaixe e eu me conheço. A Miriam é melhor que eu. Porque, na verdade, é uma capinha pra proteger as teclas de apertar. Só que eu não sei se ela é de correr. Olha só. Eu sou ogro. Eu quebro tudo. Porque eu abro. A verdade é que eu abro, né? E normalmente a forma que eu abro não é a forma como ela foi desenhada para ser aberta. E muitas das vezes não dá certo na minha vida. Eu tô acostumado com isso. A Miriam também tá muito acostumada com eu destruindo as coisas. Mas é um trilhinho, tá? Então se você tiver a sua cold card aí, é um trilhinho. Olha o UX! Olha o UX! Veio do Canadá, Bex. Veio do Canadá. Então tá aí. Ó, olha só quem é. A MK4 que estávamos todos esperando. Cadê? Tá aí. O quebrador de UX. É, eu testo o UX, né, cara? Eu faço isso. Eu tô botando o bagulho contrário errado aqui, ó. Mas tá aí, então. Não preciso quebrar nada. Aqui atrás provavelmente vai o cartãozinho de memória. Aqui é o carregador, o cabo de força que ela tem, ela não conecta no USB assim, é só pra... O quê? Aqui. Ah, a produção tá falando, põe mais pra frente, é aí que você tá tirando da tela, é isso aí, né? Demais, né, cara? Olha que coisa linda, mano, que coisa linda. Já tem o cartão. Não, ela não vem com cartão nela. O cartão eu comprei. Eu comprei um cartão. Então veio... Chegou minha cold card MK4, que depois eu vou fazer um vídeo aí para mostrar como que ativa, tá? Como que ativa, como que gera as palavras-chave e tal. Vamos ver o que mais tem na caixa aqui. Então tem um negócio de warning aqui e tem um adesivo aqui, tem uns adesivos, vieram uns adesivos aqui dentro. Uns adesivos lá dentro, tá? Legal. O que mais que tem? Boné!
Viu meu bonezão? Esse aqui é o boneco que eu achei que não cabia nem espaço. Aqui eu vou abrir do jeito tradicional, que é o jeito que você abre a embalagem, né? Que é rasgando. Não tem Saunarete. Que mané Saunarete? Mas tem o boné. O boné. Tá aqui. Aqui, ó. Se liga. Tem um Open Dime no bonezão e um Don't Trust Verify. Toma. Ó, a Miriam pegou os adesivos aqui pra mostrar. Olha o adesivo 1. Just a Calculator. Just a Calculator. E o adesivo 2? É um Open Dime. Olha que coisa legal. Tá aqui. Aí o bonezão com o Don't Trust Verify aqui. Maneiro esse boné. Fala sério. Fala sério. Se esse boné não é da hora. Mano, esse boné, eu vou fazer live de boné, cara. Com o boné do bloco ou esse aqui. Aí que mais? Tem a plaquinha. Ah, tá aqui, ó. A plaquinha pra marcar a seed em metal, né, ó. Vamos lá. Se liga. Pra marcar a chave privada em metal. Ô, caceta, abre, mano. Tá aqui, ó. Da primeira. É a plaquinha. Dá pra ver aí direitinho? A seed plate. Tá muito alto, né? Então, olha só. Aqui tem as letras, né? E os números em cima. Dos dois lados. Então, de cada lado, vocês são 12 e 12. Ó, cadê? Ó, 12. E do outro lado vai até o 24. Não sei se vai dar pra ver direito aqui. 24. Do outro lado vai até o 24. E aí, vem aqui também a parada pra você não ter que marcar na mão. Tem que comprar tudo à parte, tá? Mas é essa canetinha aqui que você aperta... E aí ela dá um pico no negócio, né? Essa caneta aqui que é pra marcar o negocinho lá via pressão. Aí você marca a placa de metal, a sua chave privada. Como fica o adesivo em relação ao tamanho do aparelho? Esse é o adesivo da Code Card, do Just a Calculator. E o adesivo da... O adesivo da Open Dime então, é um pouquinho maior. Que ele deu uma... Ela deu uma lastrada. Cara, se liga no que tá impresso na placa de circuito. Vai. ECC Calculator, mano. A bandeirinha do Canadá, NFC Compatible, CoinKite, Code Card, MK4, ECC Calculator. Cara, os caras, meu amigo, cara, os caras mandaram um calculator na parada, velho. Que é isso? É uma calculadora, cara. Isso é uma calculadora. Desculpa aí, tá gravado no vídeo agora, né, mas isso é uma calculadora. É uma calculadora. Essa é uma hardware wallet, Márcia. Uma das hardware wallets mais legais que tem no mercado, assim, só para Bitcoin. Ela é Bitcoin only. Ela é absolutamente desconectada da rede. Tá? O USB dela é só para dar carga, só para conectar e ligar ela, né, e carregar a bateriazinha dela. Ela não se conecta online. Você assina transações nela e ela grava ou no cartãozinho de memória... Ou ela assina e transmite por NFC. Tem mais alguma coisa aqui na caixa? Tem uns adesivos. Tem mais, ó. No fundo aqui. Olha os adesivos extras que eu peguei lá. Tem o Open Dime grandão. Code Card. Open Dime, Open Dime. Então tá aí. São essas paradinhas aqui que eu peguei lá. Aqui teu cartão de memória. A Code Card.
o cabo de força, com vários conectores aqui. Três conectores, que sabe que vai perder. O bagulhinho para marcar, pico-pico, marcar a plaquinha de metal. Os adesivos, os open dimes, opa, os open dimes aqui. Um adesivão do open dime aqui e o adesivinho da Cold Card, mais adesivo e aqui o boné Don't Trust Verify. Muito legal, né? O design de calculadora é de propósito, John. Não só o design, mas como também a inscrição na placa, né? De circuito aqui. Também. Muito legal. Muito, muito, muito legal. Queria agradecer mais uma vez aí, Edilson. Obrigado de coração aí pela aceito fortalecida. Aceito com alguns satoshis. É, aceito, né? Também aceito, também aceito. Vamos ver o que a gente vai fazer com esses open dime. Porque o open dime é legal para mandar assim, passar de mão em mão, né? Então vamos testar os open dimes aqui. O open dime, Márcia, ele foi criado para ser uma maneira offline de você transacionar bitcoins. Então o que, que eu faço? Eu mando bitcoin para o dispositivo, ponho lá tipo $100. Aí eu ponho $100 no dispositivo e eu pego o dispositivo e dou na tua mão. Ou $10, sei lá. Aí se você tiver alguém que você vai pagar $10, $100, você pega e só passa o dispositivo pra frente. Você vai e entrega pro próximo. E entrega pro próximo. E esse Bitcoin, ele só vai conseguir ser recuperado se a pessoa colocar ele no USB, recuperar a chave privada, e aí ele queima o dispositivo e ele mostra que já foi recuperado, que alguém já recuperou. Então você não pode mais confiar no endereço. Então é um dispositivo que você deposita o Bitcoin nele, você entrega, ele não é uma cold storage, não é para guardar Bitcoins para longos prazos, mas para você fazer transações com Bitcoin por meio offline. E aí você vai passando o dispositivinho, é tipo você passa o pendrive para frente, só que é uma coisa com uma baita de uma segurança que se recuperarem a chave para poder sacar o Bitcoin que está aqui, ele queima o dispositivo. Tem como verificar o valor, sim. Porque quando você pluga ele no USB, ele mostra para você a wallet, o endereço da wallet. Aí o endereço da wallet você vê online, né? Você pega o endereço da wallet, você plugou no USB, você consegue ver o endereço da wallet e aí você vê quanto tem nele online. Aí você vê online. E se recuperar a chave privada, tem um método para recuperar a chave privada. Recuperou a chave privada? Não, não tem como reaproveitar. Não tem. Ele queima fisicamente um dispositivo. Tem risco de validade? Tem, Marcia. Ele não é feito para armazenar bitcoins por longos períodos de tempo. Ele é feito para se transacionar por meio offline. É de uso único. Aliás, uso único. Eu pus 100. Te passei. Você passa para outro. Passa para outro. Passa para outro. Vira lixo eletrônico, Tuco. Vira lixo eletrônico, tá? Vira lixo eletrônico, sim. Tá? O selo quebra é físico. Quebrou é físico. É físico a parada. Tá? Para ter acesso à chave privada, é física a parada mesmo. Não dá para reutilizar o dispositivo depois. É, concordo contigo, é meio triste. Mas é uma maneira... que se dá a depender da criticidade. Se a privacidade for uma coisa crítica nessa transação, né? Pode ser que seja um meio seguro. São casos muito específicos, né? São casos muito específicos. Mas é um dispositivo feito para esses casos muito específicos. Nem tudo na vida é para ser feliz. Não é, né? Eles resolveram uma questão séria de privacidade. Quando põe na balança... você tem o ônus de só poder fazer uma vez. E sacou a chave privada, ele queima fisicamente, quebra, né? Queima fisicamente o dispositivo, de maneira que você não consiga sacar novamente. Aliás, ou prove, né, fisicamente que o dispositivo foi violado. Né? Ele falou, aqui onde eu moro, achar
lugar para reciclar equipamento eletrônico é triste. É, eu... Assim, é que eu sou do tipo que eu assim, esse tipo de coisa eu guardo ele pro resto da minha vida. Eu sou o tipo de acumulador de lixo eletrônico. Tu, quanto sou suspeito a falar? Se uma parada dessa chega na minha mão, mesmo queimada ou violada, eu guardo. Eu guardo. É, dose. Eu sou mas aí é uma característica pessoal minha, né? É. E a calculadora precisa da Open para usar? Ela, na verdade, ela funciona de maneira absolutamente offline. Ela assina a transação nela. E aí você vai mandar a transação via NFC para o celular. Ou ela vai gravar no cartãozinho de memória. No cartãozinho de memória aqui. Vai gravar no cartão, você vai pegar o cartão de memória, vai pôr no computador e aí você vai mandar a transação para a rede. Ela é um dispositivo super seguro para ficar absolutamente offline e desconectado. É uma coisa para você... Não, para não sair de casa. Não é para sair de casa. A ideia, saca? Saca? Não é uma coisa que você vai tirar de casa. Porque é para ser uma cold wallet com seus bitcoins para você ter em casa lá. Essa wallet descartável é a prova d'água? Não acredito. Até tem... um invólucro de plástico, dá pra ver direitinho aí, ó. Até tem um invólucro de plástico, mas eu não acredito que torne isso a prova d'água. Eu acho que é só pra você não... Ah, a calculadora precisa do Open Dime pra funcionar? Não, não, são coisas distintas. Essa aqui é uma cold wallet pra um uso X. Essa aqui é... não precisa. Eu só preciso, tipo, quando eu conecto ela no USB... Ela me dá o endereço, eu pego o endereço e aí eu mando o Bitcoin para esse endereço. É só isso. É melhor que a Ledger? Depende do uso. Ela é Bitcoin only. Tá? Então, assim, ela é muito segura, open source, só para Bitcoin. É isso. Ela é diferente, é outra coisa. Não, é... Elas concorrem sendo cold wallets, só que, por exemplo, esse aqui é um dispositivo que eu não levaria pra rua. A Ledger eu levo. Tá? Pra viagem, às vezes eu preciso fazer uma transação, alguma coisa. A Ledger eu levo. O Open... A cold card é uma coisa que não sairia de casa. Tá? Eu não levaria. Aí eu tiraria daqui... Mandaria para Ledger e aí na Ledger eu usaria, tá? E a Ledger é multicoin. Mas alguém acha que o Ed vai acabar não usando esses Open Dimes? A probabilidade é muito remota. Eu posso não usar hoje, mas eu tenho certeza que eles terão uso. Não, tira o zóio do meu Open Dime, tira o zóio. Eu tô ligado que você tá de olho gordo aqui. Não é, eu entendi, eu saquei qual é a sua, Tuco. Eu saquei qual é a sua. Eu vou pôr aqui no canto, tá? Só pra eu liberar o mouse aqui de novo. É isso, põe na caixinha. A produção vai dar uma força aqui, né? Legal, né? Não é? Pô, cara, eu tô mó feliz, cara. Veio tudo direitinho. Põe Satoshitos e me envia. Pede pro Ed sortear pro chat o que... O que não usar. Deixa de ser zoião, mano. Tira o zoião, tira o zoião. Tira o zoio. Sabe por quê? Porque agora é hora de sorteio. Mas antes do sorteio, a gente tem a nossa hora aqui. Tá? E a hora... Cadê os botões aqui que eu me perco tudo nos botões? A hora é de corrida de cavalo. De cavalo e chegamos aí no Shitcoin Horse Racing do episódio 321 do Morning Crypto, que começa nesse exato momento. A corrida, né? O Morning Crypto já teve assunto pra caceta hoje aqui. Então, neste momento, você que está no chat pode ajudar a escolher aí qual a criptomoeda que vai montar um dos cavalinhos. O cavalinho pé de pano branco, azul, verde palestra ou o cavalo caramelo, o cavalinho das ruas.
O cavalinho escolhido vai ser um dos... Ah, o cavalinho não, a criptomoeda vai ser uma das top 100 do CoinMarketCap. E para participar, basta escrever cavalinho no chat, que aí os nossos robôs quânticos aqui, de repente, vão ajudar aí na escolha. Então, hora do cavalinho branco. Quem que vai escolher qual... Se eu entrar na corrida, posso usar o cavalo marrom? Pode, Alex. Eu deixo você escolher pro cavalinho caramelo. Eu deixo, tá? Você fala qual cavalinho você quer e qual a moedinha do cavalo, tá? A não ser que seja... Se só tiver... Eu vou começar do branco. A não ser que outro escolha aí outro cavalo. Se quiser escolher o cavalinho aí, quem levar primeiro, também pode escolher a cor, tá? Pode escolher a cor. Vou deixar aberto. Pode escolher a cor. Vamos ver quem vai ser o primeiro. Thiago BTT. BTT já chegou, já levando a primeira de hoje. Vai lá. TWT, ele já até sabia. Ele já até sabia. Cavalinho branco mesmo, Thiago? É no branco? Vai ser no branco. TWT. No cavalinho branco, a horda dos Thiagos tá forte. Tá todo mundo aí, né? Os Thiagos estão tudo aí hoje. Então, cavalinho branco, pé de pano, vai correr aí de shitcoin TWT. O cavalinho azul vai correr do quê? John MTW, é você que escolhe, John. Nunca fui um cavalo, mané. Aí é da sorte, né, mano? Aí é difícil, né? É muito T, né? BTT pegou TWT, CSPR. Puta, mano, mano, só shitcoin forte. Os caras estão com na vontade hoje, né? Cavalinho verde. Cavalinho verde. MCSM. Manda ver aí, meu caro. Qual cavalinho, qual criptomoeda... Vai montar o cavalinho verde do Palestra Itália, o cavalinho do Parmeira aí, mano. Manda aí. HT. Nossa, cara, é uma pior que a outra. Hoje tá que tá. Alex, é a tua chance. Se não for agora, também não é mais, né? Quem que vai escolher o cavalinho caramelo agora? É ela! É ela, Mônica Cristina. Manda pra gente, Mônica, qual criptomoeda vai montar o cavalinho caramelo, o cavalinho das ruas, o cavalinho que ninguém nunca quer aqui, ó. Manda ver. ETH, então, escolhido pela Mônica, monta o cavalinho caramelo, o cavalinho das ruas. Então, olha lá, as apostas já estão abertas. Se você acha que quem vai ganhar a corrida é o cavalinho branco, pé de pano, montado pela TWT, exclamação bet branco e a quantidade de bloquitos. Se você acha que quem vai ganhar é o cavalinho azul, montado pela shitcoin CSPR, exclamação bet azul, ou se você acha que quem vai ganhar é o cavalinho verde... Ô, Matheus Vitor, obrigado pelos 10 meses, meu caro. MCSM, obrigado pelo follow também, viu? Valeu pela força. Se você acha que quem vai ganhar é o cavalinho do Parmeira montando HT, exclamação Bet Verde. Ou se você acha que quem vai levar essa corrida é o cavalinho caramelo montado pela ETH, montado pelo Vitalik, exclamação Bet Marrom e a quantidade de bloquitos, tá? E a quantidade de bloquitos. Então façam suas apostas aí, lembrando que ao final da primeira volta eu fecho as apostas. O Mub, ele, o bot taxou ele por causa do 13 ali, né? A gente tá com uma política aqui antipolítica, porque o mercado tá chato, né? Manda aí qualquer... Se você mandar 120 ou 140, você não vai ter problema, viu? É que o bot aqui, ele tá demais. Mandou 130 aí, ele falou, ah, mano, foi o TSE, foi o Xandão. O Xandão que mandou banir. O Xandão mandou banir, eu tô banindo, tá? Então, foi isso aí. O TSE baniu a Dani. O TSE baniu a Dani. É isso, a Dani não tá aqui hoje, né?
TSE baniu a Dani. O senhor Botoshi, você tá sabendo demais, seu Botoshi. Tá sabendo. Então, final da primeira volta, eu fecho as apostas. Cadê aqui? Tô só arrumando as coisas aqui. Que vença o melhor cavalo. Boa sorte. E é dada a largada. Aí na frente, o cavalinho verde da HT faz a primeira curva na frente, mas vem na sequência o cavalinho azul da CSPR aí, diminuindo a distância e passa a primeira posição, que é passado novamente aí pelo cavalinho verde da HT. Quem vai passar na primeira volta? Quem vai levar a primeira volta? É verde? É azul? É verde? É azul? E o cavalinho verde da HT fecha a primeira volta. Continua a corrida, mas o azul passa na sequência. Passa a CSPR. Tá disputado, hein? Tá disputado. E o cavalinho caramelo vai ficando por último aí do Éter, enquanto o cavalinho CSPR tá na frente, seguido por HT. Em terceiro lugar, o cavalinho pé de pano aí da TWT. E vai, empurra, mano! Empurra, empurra, mano! Vai na frente aí, CSPR vai fechar a volta. Volta final, vai pra última curva. Ninguém mais pega, ninguém mais pega. E quebrou a pata do Éter, cara. Quebrou a pata do Éter. Já era. Chega em primeiro lugar, CSPR. Segundo lugar, cavalinho verde da HT. Terceiro lugar, cavalinho branco da TWT. E em última posição, o cavalinho do Vitalik. Ô, Vitalik. É, censura pode, né, Vitalik? É isso aí, ó. Pediu censura, falou que tá tudo bem, o cavalinho não chega, mano. É isso aí. Primeiro lugar, CSPR, aqui, ó. Foram 5 mil... Paga errado. Não, que paga errado, que nada, mano. 5.030 bloquitos de 20 participantes. 40% apostou que o cavalinho azul levaria. Se levou! Então, pro restante aí, incluindo a produção que aparentemente perdeu seus estoques de bloquitos aí apostando nos cavalos na shitcoin errada, no cassinão das cripto, paga, marreco! Passe os seus bloquitos! Tá pago. Tá pago, tá? E eu vou abrir as apostas. Eu acabei não trazendo pra pauta de hoje porque, né, não deu tempo. Eu vou abrir pros exes. Os exes, como que vão ficar os exes AXS no próximo programa, né? Os exes Infinites. Só para lembrar aí, vão ser desbloqueados. Eu não trouxe a pauta, mas eu já vou até falar. Vão ser desbloqueados aproximadamente 215 milhões de dólares em exes Infinites. Estão sendo desbloqueados. E o mercado tá morrendo de medo disso aí ser dampado no mercado, tá? Porque vão desbloquear, eles estavam num vesting, estavam presos em smart contract, eles vão ser liberados agora, e o mercado vai vender? Não vai vender? O que vai acontecer com esses X-Infinites? Então, para segunda-feira, a gente vai deixar as apostas abertas aqui. Já estão abertas. Na segunda-feira, os X-Infinites estarão positivos ou estarão negativos no próximo programa da segunda-feira? Façam suas apostas aí, hein? Faça suas previsões, né? Olha lá, vamos ver o que será que vai acontecer, o que será que vai acontecer. Então, vamos lá para o nosso sorteio de Bitcoin diário. Serão 3.321 satoshis em comemoração ao episódio 321 do Morning Crypto. 45 segundos para você escrever satoshitos no chat. É a sua chance. É a sua chance. Manda satoshitos no chat agora. Se você quiser participar do sorteio de satoshis, que vai acontecer em 30 segundos. 25. Já é 20. Vacilou, é 20. Né? Satoshitos, eu please. 3.321 satoshis no sorteio do episódio 321 do Morning Crypto, e vai acontecer já já. Mais 5 segundinhos. E é 3, e é 2, e é 1. Que rufem os tambores. Quem será o feliz ganhador do episódio de hoje? Mubi!
Mubi, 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 Mubi! É tu, meu caro! Chegou chegando, Mubi! Foi taxado e o bote aqui, né? Deu uma força, cara! Aí, ó, o Mubi tá online, mano. Sabe que tem uma regra, tem que estar presente, né? Tem que estar presente. Parabéns aí, Mubi. Valeu pelo apoio, cara. Valeu pela força. Então, eu tô te mandando já, ó, neste exato momento. Aí, na Twitch. Cadê aqui, ó? Eu tô te mandando os seus satoshis pra sacar esses satoshis. Hakazou. Que hakazou que nada, Thiago. O cara ganha 5 mil vezes o prêmio aqui e vai falar que os outros hakazaram. Ó, Mubi, pra sacar, você tem que ter uma wallet compatível com a Lightning Network. Eu recomendo sempre aqui na live a Zibd. Tá? Se você quiser baixar, é ZBD, Z de Zabumba, B de BTT, D de Dado, né? ZBD. Você baixa o wallet, pistola o QR Code e saca o Satoshi para sua wallet, tá? Zibd.gg. Mas tem outras, tá? Outro exemplo de wallet muito bacana, Blue Wallet. A Blue Wallet pode ter o wallet tanto na Lightning quanto no on-chain no Bitcoin. Tem outras, Bitcoin Lightning Wallet, Wallet of Satoshi, Zap Wallet, Breeze Wallet, Moon Wallet. Tem uma pá de wallet aí compatível com a Lightning Network que você pode pistolar esse QR Code que eu te mandei aí e imediatamente esses satoshis são transferidos para a sua wallet. E eu sei, o pior, sabe o que é pior? Aqui, ó, vou fazer, ó, isso é exposed. Ontem, o CTO da Zibd veio falar umas groselhas para mim no Twitter. Eu tava desinformado e tal, deu uma tretinha lá no Twitter ontem, né? Falou umas bobeiragem pra mim. Mas eu sou fã da Zibd. Eu não falei isso pra ele. Eu não fui lá da carteirada. Falei, meu amigo, sou fã seu aqui. Você fica aí. Não. Nem falei pra ele. Ô, Kiko, obrigado, cara. Olá. O Kiko acabou de dropar uma sub gift aí pro Mubi, cara. Obrigado, de coração. Olá. Lá. Tem aves de vem 59 gift subs in the channel. E aí o cara falou umas groselhas, que ele não sabe que eu recomendo desde o início do programa a Zibd como wallet, porque eu acho que é um puta de um produto. Você né? É novo aqui, tudo bem. Não vou fazer proposta da WB400 hoje, eu disse hoje. WB, ó, o Mubi, é assim, ó, você tá chegando agora, saiba que existe uma facção incrustada nesse chat, que eu não consegui me livrar dela ainda, mas tá a caminho, tá? São os grupos, né, dos Chibentos e os grupos do WB400. WB400 é o grupo dos Gorp. E os Chibentos é o grupo dos caras que gostam de perder criptomoedas, shitcoiner, né? Shitcoiner. Então tem essas facções aí. Né? Tem o CEO do WB400 que tá aí, mas você vai se acostumar. Você vai se acostumar. Só não entra na deles. Só não entra na deles, né? Aí o cara, ele falou umas groselhas pra mim lá ontem tal, e tal, mas beleza. Eu não falei pro cara que, porra, cara, eu sou um puta de um fã da Zibd, que ele não precisava dar uma porrada na minha orelha, porque, mano, eu não falei nada demais, eu não falei nada dele, não falei nada do sistema, nada, cara. Eu só tenho coisa boa pra falar da Zibd. Recomendo e continuo recomendando, muito embora ele não goste de mim. Né? Minha única participação. Ah, problema dele, para né? Para ver o Ed vestindo a camisa com a arte. Não do tem grupo. A mínima chance disso acontecer, Tuco. Não tem a mínima chance. Tá? Eu tive uma desilusão muito grande com o Tuco aqui, mas beleza, eu tô levando a vida aí. Eu tô levando a vida, eu tô sobrevivendo aí. Independente do Tuco ter se movido lá pros lados dos caras, né? Ô, Kiko, já perdi muita grana com cripto, mas com Shiba nunca, hein? Pô, Kiko. Pelo menos isso, né? Já não basta tentar dar facada em mim no CS. Mas é isso. Então, beleza. Perdi o QR. Que QR? Olha lá. Olha os Ferrabras aí. Não, Ferrabras, já foi o sorteio. Já até entreguei. Ó, quem tá fazendo joguinhos da Zibd aí é a Mônica Cristina. Qualquer coisa, pergunta pra ela aí, que ela tá manjando dos jogos aí pra farmar Satoshi, hein? Mônica Cristina no chat. Tá fazendo vários joguinhos aí da Zibd pra farmar um Satoshis aí, tá manjando tudo.
Qualquer coisa, troca ideia com a Mônica Cristina. Tem o Discord para encontrar a Mônica. Exclamação Discord, que o chat mamador aí vai te entregar o link. Você entra lá no Discord e troca ideia com a galera. TikTok tá na tela do sub do CryptoCats Podcast. Que isso, seu Botoshi? Nem sei quem é CryptoCats Podcast. Tem isso? Eu queria conhecer, não sei quem é. Se CryptoCats passou por aí, dá um alô, né? Dá um alô. Ela falou, tantos jogos pra assistir pra ganhar Satoshi, você falou que tem um monte lá, né? Eu peguei um bug de milhões e recebi 300 Satoshis. Ah, é o bug, né? Pera aí, o Alex, eles te pagaram 300 Satoshis ou 300 reais em Satoshis? Ou 300 dólares em Satoshis? 330 Satoshis? Ou 330 reais ou dólares? Porra, velho. Caraca, mano. O cara encontrou uma falha de segurança de milhões. E é real isso. Ele mandou no Discord. Ele compartilhou com a gente aqui. Os caras pagaram 300 Satoshis. Eu sorteio aqui no Morning Crypto mais de 3 mil Satoshis por dia. O cara mandou 300 Satoshis pro cara. Caraca, mano. Caraca, que... Nossa, Alexi, que F, velho. Que F, mano. Bom. F. Ô, Zibidi, porra, Zibidi. Aí tu deu uma mancada, cara. Aí tu deu uma mancada. O cara veio aqui, compartilhou o bug. Eles podiam, ele podia drenar todos os seus fundos aí de Satoshis. O cara não fez... O cara fez direitinho, o cara foi lá, reportou a falha. É por isso que a galera hackeia. Presta atenção, eu já tô falando isso faz tempo aqui. A galera quer ajudar, os caras não quer, não se ajuda a ser ajudado. Não é isso, Renan? Nos ajuda a te ajudar, Zibidi. Porra, cara. Clipe isso aí e manda pros caras lá. O cara podia ter drenado seus fundos, não fez... Foi lá no Discord, mostrou pra gente qual que era o que tava acontecendo. Reportou a falha. Vocês pagaram 300 Satoshis pro cara. Aí vem o CTO, me fala um monte de groselha ontem no Twitter. Totalmente descabidas. Fazendo falsa equivalência e tudo. Porra, cara. Oh, eu gosto da Zibidi, mas... Vamos combinar que aí... Até. Porra, mano. 20 centavos. 300 satoshis dá 20 centavos. Caraca, mano. Tem alguma coisa que não tá. Era no mínimo 100 metros satoshis. 100 milha, né? De satoshis. Pra começar a conversar, cara. Né? É por isso. É por isso que a gente tá vendo quase que virando um padrão de mercado, né? E eu venho falando disso aqui várias vezes na live. A galera tá preferindo hackear, drenar todos os fundos e depois ir negociar. Na hora que os caras estão vazios... Primeiro você drena e depois você mostra o bug, pega 50% de bug bounty e fica feliz. É isso. É, infelizmente, empresas... Olha lá, exemplo no ecossistema do Bitcoin, denúncia. Denúncia, exemplo no ecossistema do Bitcoin. As empresas que praticam esse tipo de procedimento, de atitude, com quem está ajudando a resolver problemas de segurança, onde poderiam ser drenados todos os fundos, elas estão passando uma mensagem muito ruim para o mercado. Muito ruim para o ecossistema. Começa a dar ideia para os caras preferem começar a drenar justamente por atitudes como essa. 300 satoshis de bug bounty para o cara que foi lá ajudar... É um escárnio. É um escárnio. Isso é mancada. Né? É uma mancada. Associando ainda com o que o cara veio me falar de groselha ontem, né? Totalmente descabida no Twitter. Cara pão duro. Mano, que vergonha. Tá errado. Tá errado. Tá errado. Não tá certo. Zibidi, eu gosto. Recomendo todos os dias a galera usar. Nunca pedi nada em troca. Nunca nem falei pros caras. Ô... Oh,
Ontem, não, nem falei. Não. Porque eu recomendo porque a wallet é boa. Mas esse tipo de atitude aí, infelizmente, queima o filme. E eu espero que vocês não venham a passar um problema sério por causa desse tipo de atitude. Porque o mercado não esquece. O mercado aprende. E o mercado faz uso das ferramentas que vocês estão entregando para o mercado. Se o mercado achar que a recompensa que o... Ao cara que achou o bug, né? Se você acha outro, eu dreno para você e pego 50% de toda a minha drenagem. Olha lá, olha lá. Olha lá. Tá vendo só? O mercado se vira, cara. Né? Onde que estão os incentivos? Se o mercado aloca os incentivos nos lugares errados, a galera vai se movimentar para onde os incentivos estão alocados. Se o incentivo de hackear e drenar os caras é maior, estejam avisados. Esse tipo de coisa pode vir a acontecer. Espero que não, mas vocês estão passando uma mensagem muito errada para o mercado. Estejam avisados aí, né? Estejam avisados. Problema. Então é isso, galera. Eu vou ter uma reunião já, daqui 10 minutinhos. Vou ficando por aqui. Agradeço aí todos os subs, agradeço as mensagens, agradeço os áudios, agradeço a participação, a sua audiência aqui em mais um Morning Crypto. Espero que tenham gostado. Teve bastante coisa interessante essa semana. Teve muito paper, muito conteúdo técnico. Teve código-fonte do Bitcoin. Teve casos de Craig Wright, cartas e regulação. E tivemos até unboxing. Não é sempre que temos unboxing. Tivemos até unboxing, né? Então é isso, pessoal. Eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. A gente se vê na próxima semana. Se cuidem. Fiquem seguros. Cadê meus botões? Me preparando com os botões aqui, né? Juízo com seus investimentos. Amo vocês. Até a próxima segunda-feira. Até mais e tchau. Criptomoeda, Bitcoin, o que é isso?